Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós. Na Cressol, tudo começa por você. Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Muito bom dia a você que acompanha a CBFS TV e também a Ação TV. Estamos com imagens ao vivo do Ginásio Castelinho em Araioses, Maranhão, para a disputa do jogo da Copa do Brasil. O jogo da Copa do Brasil, Sampaio Araiosense e Ceará pela Copa do Brasil. Ginásio Georgiana de São Luís, no Maranhão. O jogo da Copa do Brasil, primeiro confronto do mata-mata. E você que está acompanhando a nossa transmissão, seja muito bem-vindo. Temperatura em São Luís do Maranhão é de 27 graus. Comigo também, nesta manhã de domingo, Diego Della Costa. Muito bom dia, Diego. Bom dia, Adolfo. Bom dia a você que está em casa acompanhando mais uma transmissão da Copa do Brasil de Futsal 2024 aqui na tela da Ação TV e também CBFS TV, Ginásio Georgiana Flieger, né, o Castelinho em São Luís do Maranhão, onde a equipe do Sampaio Futsal vai mandando seus jogos nessa temporada. E tem um duelo difícil pela frente já logo de cara nessa primeira fase da competição, né? Pega o Ceará, uma das equipes que já foi campeã da Copa do Brasil de Futsal, né? Foi campeã em 2021 e agora vem aí buscando mais uma vez tentar chegar ao troféu dessa competição. A equipe do Sampaio também já fez uma bela campanha em 2022 na Copa do Brasil, mas acabou não conseguindo chegar na grande decisão da competição. É um jogo que promete muitas emoções nesta manhã, Adolfo Pegoraro. É o município de Araioses, no Maranhão. É o município sede do time, né? O Sampaio Futsal, mas hoje o jogo em São Luís, no Maranhão, por conta da estrutura do ginásio, Copa do Brasil, belíssimo ginásio que você está vendo aí, imagens ao vivo. Vamos fazer o seguinte, você que está acompanhando a nossa transmissão, copia o link, manda nos grupos de WhatsApp, manda para a família, grupo da turma de futebol, turma do baralho, enfim, vamos divulgar ainda mais esse jogo. Colocamos uma meta aí de 200 likes para esse jogo, então você que está acompanhando, deixa o like aí, comenta também, a sua interação é muito importante para a gente conversar a partir de agora aqui nesse jogo da Copa do Brasil. E claro, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações. No YouTube da Confederação, da CBFS TV, somos 160 mil inscritos, então ativa o sininho e para você receber a notificação. E na Ação TV somos 22 mil inscritos. Estamos ao vivo, simultaneamente, nas duas transmissões, nas duas páginas, nos dois canais do YouTube. Um abraço para o Matheus Amorim, torcendo para o Sampaio Futsal. Também o Pimentinha. Vamos, Bolívia querida, mandando um recado aqui. Muito obrigado a você que está conosco. O Sampaio Futsal jogando em casa, o jogo de volta vai ser no dia 21 de abril e vale ressaltar, né, Diego Della Costa, que o mata-mata da Copa do Brasil, em caso de vitórias alternadas ou dois empates, a disputa vai para a prorrogação, persistindo o equilíbrio, persistindo o empate, pênaltis. E claro, né, para quem
acompanha futsal há bastante tempo sabe que o saldo de gols não vale. Então, para quem não acompanha há muito tempo, a gente explica aqui que saldo de gols não vale no futsal. Então, se perder de 1-0 e ganhar de 10-0, por exemplo, vai para a prorrogação. Então, a expectativa é, claro, de um grande jogo, né, Diego? Exatamente. Como você bem falou, Adolfo, não tem um saldo de gol. Então, talvez as equipes nesse primeiro confronto, né, talvez seja aquele duelo um pouco mais contido, pelo menos nos primeiros minutos, né, as duas equipes se estudando um pouco mais. O Sampaio não quer dar chance pro azar para deixar o Ceará levar vantagem pro próximo dia 21, jogo que vai acontecer no ginásio do Vozão em Fortaleza, e o Ceará quer levar essa vantagem para lá. Já tem, de certa maneira, entre aspas, uma vantagem por estar decidindo em casa junto ao seu torcedor essa primeira fase da competição. E por isso quer já pontuar aí também, trazer, quem levar uma vitória, quem sabe, para Fortaleza. E o Sampaio quer uma vitória para ir com uma vantagem do empate, né? Mas acredito que teremos um bom jogo, Adolfo. É um jogo de 180 minutos, vamos dizer assim, né? Porque as duas equipes vão buscar, né? É muita possibilidade, talvez, de ter uma prorrogação, porque são duas equipes muito parecidas e que fazem um belo trabalho. Vale ressaltar também que essa equipe do Ceará está com uma grande parceria com o Joca Futsal. Então, somaram forças para a disputa da Copa do Brasil. O Jijoca, que ano passado disputou a Taça Brasil. E esse ano, então, o Ceará e Jijoca vão participar. Se chama Ceará-Jijoca, essa grande parceria. Vão disputar também o Campeonato Brasileiro de Futsal, que é a grande novidade dessa temporada de 2024. Vamos passar o chaveamento da Copa do Brasil, para você entender um pouquinho mais como que é o cruzamento desse mata-mata. No grupo 1, então, Cunha Porã, Santa Catarina e Chopinzinho do Paraná. Ontem teve o jogo, Chopinzinho venceu por 4-3, mas foi um jogo bastante equilibrado. O vencedor desse confronto vai enfrentar o vencedor do grupo 2, que é o Jeque Corona, Joinville e Santa Catarina, e Atlântico de Erechim do Rio Grande do Sul, que se enfrentam nos próximos dias. No grupo 3, tem Jaraguá do Sul, Santa Catarina contra Corinthians. E o vencedor desse confronto enfrenta o Praia Clube de Uberlândia, Minas Gerais, que já está classificado para a próxima fase por ser o atual campeão da Taça Brasil. No grupo 5, Magé Futsal do Rio de Janeiro contra o Minas Tênis Clube de Minas Gerais de Belo Horizonte. E o vencedor desse confronto enfrenta o Magnus de Sorocaba, São Paulo, que é o atual campeão da Copa do Brasil. Venceu na final no passado o Apodi do Rio Grande do Norte na final da Copa do Brasil. No grupo 7 tem o Leque do Mato Grosso do Sul contra Damianópolis de Goiás. No grupo 8, grupo Santos do Mato Grosso contra a Nova Geração do Distrito Federal. Do outro lado da chave, aí você acompanha do lado direito, tem o Sampaio Futsal do Maranhão contra o Ceará. E o grupo 10, Traipu de Alagoas contra Macau do Rio Grande do Norte. Ou seja, os vencedores desses dois confrontos se enfrentam na próxima fase. No grupo 11, tem também o Ribeirópolis Futsal de Sergipe, que perdeu em casa o primeiro confronto para o São João do Jaguaribe do Ceará por 2-1. O jogo de volta vai ser no dia 20. No grupo 12, tem Balsas do Maranhão contra Campo Largo do Piauí. Grupo 13, Bregafó do Pará contra Fortaleza do Ceará. Um jogão ontem, 5-5, primeiro confronto. No grupo 14, São Brasense de Alagoas contra o Apodi do Rio Grande do Norte, que é o atual vice-campeão. Grupo 15, tem o Buriti de Roraima contra o Náutico Sangue de Boi do Amazonas. E o grupo 16, Deportivo Futsal de Rondônia contra Pulga Futsal do Pará. São 30 equipes na disputa da Copa do Brasil de 2024, e o campeão e o vice, vale ressaltar, Diego Della Costa, campeão e o vice da Copa do Brasil, vão estar na Supercopa de Futsal do ano que vem. Exatamente, né? Já conseguem, né, garantir a vaga para a disputa da Libertadores da América, né? Para ver quem vai disputar através da Supercopa, quem será o representante brasileiro na competição. Então, por isso vale muito a competição, a Copa do Brasil, que virou a competição mais democrática do futsal brasileiro. E com isso, né, muitas equipes, né, dando a grande atenção à Copa do Brasil, porque muita gente quer chegar aí na Libertadores da América. Vamos acompanhar então os resultados dessa primeira rodada da Copa do Brasil. Então, o jogo entre Leque e Damianópolis, empate em 4-4, jogo de ida, você acompanhou no YouTube da CBFS TV. O jogo de ida entre Internacional Ribeirópolis e São João do Jaguaribe deu 2-1 para a equipe cearense. Foi jogo de virada, inclusive, esse placar que foi na sexta-feira.
O time do Grupo Santos venceu Nova Geração por 3-0. E no jogo de ida, Cunhaporã perdeu em casa em Santa Catarina para Ciel Chopinzinho por 4-3. A Ciel Chopinzinho é o único representante do Paraná na Copa do Brasil. Também em jogo de ida da primeira fase, Buriti perdeu em casa para o Náutico Sangue de Boi por 3-2. O Traipu venceu o Macau por 3-2. A equipe do São Brasense derrotou o atual vice-campeão, o Apodi, por 3-2. E um jogaço de futsal, Bregafó e Fortaleza, empate em 5-5. Fortaleza foi buscar o resultado com um destaque individual do craque experiente Valdin. Aí você vê imagens ao vivo do ginásio Castelinho, em São Luís, no Maranhão. E a gente tem também os próximos jogos da Copa do Brasil, os próximos confrontos que você acompanha aqui na Ação TV e na CBFS TV. Jogos da 16avos de final, essa é a primeira fase da competição. Deportivo contra Pulga Futsal, no dia 9 de abril, às 8 horas da noite, você acompanha o horário local. Jaraguá Futsal joga em Santa Catarina, em Jaraguá do Sul, contra o Corinthians, no dia 10 de abril, às 7h30 da noite. O Jack Crona recebe em Joinville, o Atlântico de Erechim, também no dia 19 de abril, às 8 horas da noite, grande clássico do futsal brasileiro. Também os próximos jogos você está acompanhando a partir de agora aqui na CBFS TV. Aí o professor Erlon, esse que é um cadeirante, é o professor Erlon, que é um fenômeno do futsal em Araioses, é uma figuraça realmente. Ele e o Japa, muito, né? É, ele e o Japa, exatamente. O Japa que também, ele é um dos caras, que dos treinadores da equipe, mas ele também, Adolfo, é jogador da equipe, mas ele tá com uma lesão no joelho, tá se recuperando, então nessa partida ele vai estar trabalhando aí também como auxiliar do professor Erlon, que é o atual campeão maranhense de futsal. Exatamente, professor de educação física, pós-graduado em futebol e futsal e servidor da CEDEL. Então, parabéns aí pela grande história que tem de ligação ao futsal, professor Erlon. Aí os jogadores das duas equipes entrando em quadra, você acompanha a partir de agora, para aquele protocolo inicial, saudando, né, os torcedores presentes no ginásio na manhã deste domingo, dia 7 de abril. E eu quero, inclusive, parabenizar aí a todos os jornalistas. Hoje, dia 7 de abril, é o dia do jornalista. Vamos às escalações das duas equipes, também conhecer a arbitragem para o jogo de hoje. A equipe do Sampaio Futsal, do técnico Japa, então hoje vem a quadra com camisa 2, goleiro Alisson, 3, Pirulito, 14, Juan, 6, Wesley e 19, Renanzinho. No banco de reservas, 1, goleiro Gabriel, 5, Eltim, 7, Maxwell, 8, Murilo, 9, Vitinho, 10, Profeta, o capitão número 11, Denir, 17, Gustavo, 88, André. Vamos agora à equipe cearense do técnico Daniel Taileres. Vem à quadra hoje, 1, goleiro Pablo, 85, Som, 24, Luizinho, 19, Parma, 7, o pivô Matheus Cauã. No banco de reservas, 82, Ebert, 4, Cauê, 5, Fernando, 10, João César, 11, Pipoca, 12, Gui, 14, Reinaldo, 55, Adeirton e 99, Diego. Também temos a arbitragem, o árbitro número 1 é Valdir Bispo Silva, árbitro número 2, Marcelo Souza Diniz, anotadora Germana Pereira dos Santos e cronometrista Kátia Cristina Bezerra Silva. Essa ficha técnica para o jogo de hoje, tá tudo pronto para começar o jogo, Diego Dalla Costa? É, tudo pronto, né? As duas equipes aí agora postadas, né, para a execução do hino nacional brasileiro, né? A gente, infelizmente, não tem o áudio que vem do ginásio, né, do som dos hinos nacional, do hino nacional. E aí, então, a gente vai acompanhando as duas equipes já postadas, né? A equipe do Sampaio joga com o uniforme aí na cor salmão, enquanto a equipe do Ceará vem com o seu uniforme tradicional para essa noite, né? O Ceará que conta com um desfalque importante, né? O seu treinador, o Ramon Lima, né? Ele que está cumprindo suspensão hoje em virtude da Copa do Brasil de 2023 ainda, então precisa ficar fora dessa partida. Quem estará comandando é seu auxiliar, Daniel Talheres, que estará aí no banco de reservas da equipe do Ceará Futsal. Muito bem, aí o capitão João César, o doutor João César, cumprimentando os jogadores do adversário do time do Sampaio Futsal.
jogador bastante experiente, muito conhecido no futsal cearense. Ele que despertou interesse de muitas equipes do futsal brasileiro, mas em virtude, né, da sua profissão, ele que é dentista, né, Adolfo? Exatamente. Ele não deixa a Fortaleza, né? Ele que é, trabalha também como dentista e também é atleta de futsal e é o camisa 10 dessa equipe do Ceará há bastante tempo e também o capitão da equipe, né? Exatamente. O Ceará que foi vice-campeão da Copa do Brasil em 2020. Inclusive, eu estive junto com o Galo Futsal de Dois Vizinhos na final, no ginásio Vozão, em Fortaleza. Foi um prazer conhecer o ginásio do Vozão. E em 2021, com o técnico David Redson de novo, que hoje é o técnico do Corinthians, foi campeão da Copa do Brasil, vencendo Jaraguá na final e, inclusive, eliminando o Corinthians. E essa Copa do Brasil de 2021 foi muito importante para o técnico David Redson, que acabou depois vindo a treinar o Corinthians, né, Diego? Exatamente, né? E o título, inclusive, do Ceará foi na Arena Jaraguá, em Jaraguá do Sul, né? Fez uma partida heróica, né? Venceu o primeiro jogo, perdeu a segunda partida no tempo normal, foi para a prorrogação e na prorrogação conseguiu a vitória aí e se sagrou campeão da Copa do Brasil de Futsal 2021. E o David fazia já um belo trabalho e foi coroado, né? Com o título que levou aí para a equipe do Corinthians, é o atual campeão, é o atual técnico da equipe corintiana, da equipe paulista aí nesta temporada, que também vai disputar aí a Copa do Brasil e você vai poder acompanhar aqui na tela da Ação TV e CBFS TV. Aí o Aranhoses Futsal, você pode acompanhar inclusive o Instagram, Aranhoses Futsal Oficial, todas as informações da equipe, campeão maranhense 2023, campeão da Taça Brasil, segunda divisão em 2021, campeão maranhense 2020, também campeão da Copa Norte 2019, vice-campeão da Copa Nordeste 2021, são vários títulos dessa equipe do Sampaio Futsal. O Sampaio, Adolfo, que está aí alojado no CT do Fluminense em Passo do Lumiar há mais ou menos uns 40 dias, né? A equipe que não está jogando em Araioses, está jogando então em São Luís, está fazendo esse trabalho, né? Vem alternando aí seus treinamentos com bola no ginásio Costa Rodrigues, também aí no Castelinho também, né? E no Manuel Trajano, o elenco está cerca de 60% dos atletas renovados. Outro atleta experiente aí é o Denir, né? Que também é um atleta muito experiente e também há bastante tempo aí na equipe do Sampaio. É o capitão da equipe aí, vem nessa conversa inicial, naquela foto, né? Que vai para posterior à partida, ele e o capitão João César também aparecendo por ali. Exatamente. Experiente Denir, capitão do Sampaio Futsal. E para ter informações também do Jijoca Ceará, tem a página do Jijoca Futsal no Instagram para você acompanhar todas as informações. Uma grande parceria entre Jijoca e Ceará para a disputa da temporada de 2024. Tá tudo pronto, os preparativos finais agora para o início da partida entre Sampaio Futsal e Ceará pela Copa do Brasil, jogo de ida do Mata-Mata, e você acompanha a partir de agora aqui na CBFS TV e também na Ação TV. Eu convido você a se inscrever no Instagram da Ação TV, a Cal TV, procura lá e você vai saber todas as informações também que a gente das nossas transmissões. Essa parceria entre Ação TV e CBFS TV na Copa do Brasil 2024. Vai mandando o seu recado. Temos também uma enquete no YouTube da Ação TV para quem vai sua torcida, pro Sampaio Futsal ou para o Ceará. Vai lá, interage conosco, deixa o seu recado que é muito importante. Tem muita gente acompanhando também a nossa transmissão no YouTube da CBFS TV. Uma correção, Adolfo. Olhando na nossa arte, apareceu que o São Brasense venceu o Apodi por 3-2. Quem venceu foi o Apodi, venceu a equipe do São Brasense fora de casa por 3-2. Muito bem, então uma correção aí. O Walter Galvão está dizendo bom dia, parabéns a todos os jornalistas nesse dia, em especial aqueles que levam toda a nossa história da modalidade no futsal. É verdade. O jornalista, hoje, 7 de abril, é dia do jornalista, eu sou jornalista, então todos parabéns. Rola a bola, início de jogo. Está jogando, olha só, já começa com tudo o Ceará. Tentou a finalização, não deu nem tempo de respirar, Diego Della Costa. O Parma já chegava ali, tentou a finalização. Uma grande defesa aí feita pelo goleiro Alisson, né, que salva a equipe do Sampaio. Agora acho que o Alisson vai ser atendido, né? A primeira grande chegada, a gente já vai dar uma olhadinha. O João César chutou, dividiu ali o Alisson a bola, o Parma fez a finalização, mas depois ficou sentindo o Alisson ali, que aparentemente está com um problema ali no joelho esquerdo, na perna esquerda, mas acho que foi mais aquele
vamos dizer assim, aquele susto inicial, né, Adolfo? Exatamente, porque normalmente o começo de jogo, né, dá aquela trabalhada, aquela estudada, e não. O Ceará começou com tudo já, aproveitando sempre o chute muito potente do João César com o pé esquerdo, e o goleiro Alisson fez a defesa. Então já começa com tudo a equipe visitante pressionando bastante. Agora sim vai voltar ao jogo. Esse é o som, é o irmão do Muel, né? O Jaderson e Samuel, que são os irmãos que jogam há muitos anos juntos no futsal cearense. O Muel não está hoje no jogo, mas também faz parte dessa equipe do Ceará Futsal. Tenta a finalização o Parma, Parminha, tua finalização, a bola foi desviada, é lateral pelo lado direito para a equipe visitante. Bastante movimentação nesses primeiros segundos de jogo. Um abraço para o Pedro Queiroz, Bora Vozão, a Evelyn Costa, para cima Sampaio, Pádua também está torcendo pelo Profeta, Kelvinho, dizendo que aqui é Vozão, Thiago Arsênio, vamos Sampaio, tem muita gente ligada na nossa transmissão. Lateral já cobrado, tentou desvio, a defesa do goleiro Alisson, estava atento mais uma vez e levou pressão da equipe visitante. Tem lateral o Ceará pelo lado esquerdo, começa pressionando em busca do primeiro gol. Som liga lá na direita com o Parma, tenta em profundidade, agora finalização e tira mais uma vez o goleiro, chegou mais uma vez muito bem com o Juan, o chute e a defesa do goleiro Alisson, Diego. É, a bola do Parma pro Luizinho, ele chegou fazendo a finalização, tá começando com tudo essa equipe do Ceará, tenta já uma blitz inicial, já que é desde os primeiros minutos abrir o marcador para quem sabe jogar um pouco mais tranquilo fora de casa, né? Era o Luizinho, camisa 24, que conseguiu a finalização. Tem escanteio pelo lado esquerdo, é o Parma na cobrança, jogada ensaiada do cruzamento, essa bola passou muito perto, quase que saiu o gol. É a Ação TV e a CBFS juntas na Copa do Brasil 2024. A Cressol é simples porque é feita por gente como a gente. Aí vai saindo de trás o time do Sampaio Futsal, pressiona o Ceará, deu bobeira, olha só, o goleiro Alisson protege. E o lateral favorecendo a equipe da casa. Estamos com a enquete também no YouTube da CBFS TV para quem vai sua torcida, Sampaio Futsal ou Ceará. Deixa lá a sua opinião, é muito importante para a gente interagir. Aí chegou a primeira vez ao gol da equipe adversária, o Sampaio Futsal. O goleiro Alisson gosta de jogar também um pouco mais avançado, né? Então vem dando esse apoio aqui pelo técnico, né, a equipe do Japa, né, que é o do comandante da equipe hoje junto com o professor Erlon, mas, né, o Sampaio vem sentindo, né, esses primeiros minutos do Ceará, começa muito bem o Sampaio na defensiva. Sampaio levou, Adolfo, cerca de 1 minuto e 20 segundos pela primeira vez para sair dessa quadra defensiva, hein? Exatamente, é escanteio, tá um pirulito pelo lado esquerdo para fazer a cobrança, cruzamento, olha só o chute! Gol! É do Sampaio Futsal! Cruzamento do lado esquerdo, a bola sobrou para o Wesley, ele não perdoou e abriu o placar 1-0 Sampaio Futsal, Diego Dalla Costa. É, a cobrança do escanteio do Sampaio Futsal foi para o meio da confusão, ali o goleiro Pablo não se entendeu com seu sistema defensivo, o Luizinho também não marcou ali, a bola veio e acabou sobrando a equipe do Sampaio na sua primeira grande chegada a gol. Faz o 1-0 e sai na frente do marcador, em frente à equipe do Ceará. É, deu bobeira a defesa do Ceará. A gente falava que o Ceará tinha começado com muita pressão. E na primeira vez que chegou ao gol, o Sampaio Futsal conseguiu abrir o placar. Aí você vê a falta cometida. Foi puxado aí o Luizinho. Tem uma falta. E o Som costuma bater com muita força. Ele pega sempre bem na bola com o pé direito. Tem também o João César, opção com o pé esquerdo. Vai em busca do resultado. Vai correr atrás do prejuízo a equipe cearense. Tem um jogador na barreira. Aí o goleiro Alisson fazendo os ajustes na barreira. Vai autorizar a arbitragem. Com mais de 1 minuto e meio de bola rolando nesse primeiro tempo. Tá 1-0 para o Sampaio Futsal. Partiu, Som, rolou pro João César, o chute, defesaça do goleiro Alisson. Um chute a queima-roupa, o João César
E o Alisson com a mão direita manda para escanteio, Diego. É uma grande jogada ensaiada, a bola do João César é sempre muito perigosa. Teve desvio ali do Alisson, né, no meio do caminho. A bola ainda para capricho dele, para a sorte, bateu na travessão, foi para escanteio. E confirmando, né, a falta anterior, o cartão amarelo pro Pirulito e não pro Wesley, né? Primeiro cartão amarelo da partida, na primeira falta do jogo, né? Parou um contra-ataque de manual ali e a arbitragem parou e deu o cartão amarelo. Primeiro cartão amarelo do jogo. É, acertou a arbitragem porque ele foi matar a jogada mesmo, puxou a camisa do adversário. Então, a falta marcada e já cobrada e a defesa do goleiro Alisson, que tá muito, muito bem no jogo mesmo. Tem agora a cobrança aqui do lado esquerdo, tá o Parma na bola, o escanteio, vai correr atrás do prejuízo da equipe do Ceará. Chute, pegou mal na bola, o som é apenas lateral para a equipe da casa, a equipe do Sampaio Futsal que vence por 1-0. João Pedro Andrade dizendo que o Pirulito é craque, o quem mais? Heiger Souza dizendo que hoje tem gol do Renan Maldade, vozão, bora virar esse jogo. O Brian também está acompanhando, está dizendo que não é fácil tomar um gol como esse. Realmente, tomar gol de escanteio, né, Diego Della Costa? O treinador fica louco, né? Ah, fica louco, né? Ainda mais a cobrança do escanteio. Não foi nem, talvez, aquela jogada ensaiada, né, Adolfo, de marcação. Foi um chute para o meio da confusão, acabou batendo cabeça aí o goleiro Pablo e também o Luizinho. A bola acabou sobrando sem goleiro já. Chega aí o Wesley para fazer 1-0, treinador do... O Daniel aí deve ter ido à loucura, né? Porque é uma jogada que o treinador aceita tomar gol de, daquela bola por cobertura, né? Na defesa, para fazer o famoso voleio, né? Como os treinadores usam na gíria do futsal. Mas esse tipo de escanteio, tomar gol, os treinadores não aceitam tomar. É verdade. O Rondoboy tá em quadro. Vamos aproveitar e mandar um recado aqui pro Fábio, dizendo que ontem o Bregafó Fortaleza foi um jogão, 5-5, jogão mesmo, assisti. Nos últimos minutos a equipe do Fortaleza conseguiu reação, né? Tava 5-2 pro Bregafó. Olha só o Ceará chegando! Gol! Matheus Cauã! Ele chegou, deu bobeira a defesa do Sampaio Futsal. Matheus Cauã deu aquela chapada na bola. Dessa vez não teve chance o goleiro Alisson, empatando o jogo 1-1 no placar, Diego. Agora, para desespero do professor Erlon, né? O Renanzinho acabou atravessando uma bola, não se deve atravessar esse tipo de bola, ou talvez um pouco mais forte, né? E aí o Matheus Cauã recebeu praticamente um passe cara a cara com o goleiro Alisson, só teve o trabalho de deslocar para estufar a rede e fazer 1-1 no marcador. É, grande gol do Matheus Cauã. Matheus Cauã que ano passado inclusive jogou a Taça Brasil pelo Jijoca Futsal, foi aproveitado aí nessa equipe na parceria do Jijoca Ceará, e é um jovem jogador, um pivô de movimentação e que tem faro de gol impressionante. Aí deu bobeira a defesa do Sampaio, deixou o Matheus Cauã livre de marcação. Olha só o Sampaio chegando, vai tentar o chute, essa bola pegou nas costas do Matheus Cauã. É escanteio pro time da casa. Que jogão, hein, Diego? É, o jogo não deixa a desejar nada até o momento. As duas equipes buscando o resultado, até indo contra aquilo que eu falei no nosso pré-jogo, né, Adolfo? Que esperava que as duas equipes fossem um pouco mais se estudar, né? Porque são dois jogos aí pela frente, né? E não, estão indo pra cima o tempo inteiro, estão buscando o gol. Sampaio quer levar vantagem pro Ceará. E o Ceará quer também levar vantagem porque decide em casa a segunda partida. Aqui o canal do YouTube Jovem Católico está dizendo o seguinte: esperando o possível adversário caso passe o Traipu. Então tem também o pessoal torcendo pelo do Traipu que está acompanhando o jogo. E quem gosta de futsal com certeza está acompanhando essa partida. Olha só o Ceará chegando, som, tentou o chute cruzado e o Alisson fez a defesa. É lateral para o Ceará pelo lado direito. David Freitas, Zeno manda um alô para o meu amigo Zinho que está acompanhando. Um abraço, então, o Luiz Carlos Coquinho Futshow, direto de Pereiro, Ceará, torcendo pelo Vozão. Ontem, título cearense no campo, hoje vitória na quadra, é verdade. O Ceará ontem conquistou o título do Campeonato Cearense de Futebol, parabéns aí ao torcedor do Vozão por mais uma conquista. Enquadra Adeirton, camisa 55, dos mais experientes dessa equipe do Ceará, ele é natural do Ceará, né?
E vem aí para a equipe, acho que é a terceira temporada, se não me falha a memória, que ele está jogando na equipe do Ceará Futsal. Ele é muito conhecido no sul do Brasil, né, Adolfo? Ele que, no Paraná, por exemplo, ele é conhecido como o Rei do Paraná, né? Foi 5 vezes campeão paranaense de futsal. Salvo engano, foram 3 vezes pela equipe do Cascavel e 2 vezes pela equipe do CAD Guarapuava. Então, no Paraná, ficou conhecido como o Rei do Paraná. Exatamente. E naquele tricampeonato do Cascavel, ele era o principal jogador da equipe cascavelense. Então, era protagonista por onde passou. Com certeza, tem uma excelente história, uma linda história no futsal brasileiro, o Adeirton. Ele que vem em momento de desesperação, né? O ano passado, ele teve uma lesão muito grave no joelho e está voltando às quadras nesta temporada. Exatamente, agora tentou tirar de trás o Pirulito, a bola ficou nas costas da defesa, na verdade era o Gustavo, que está na cobrança do lateral. Passamos a meta dos 200 likes, Adolfo Pegorato. Opa, então vamos subir essa meta aí, vamos agora para 400 likes, aproveitar a nossa grande audiência, 400 likes a nossa meta, tem 1.600 espectadores simultâneos no YouTube da CBFS TV e a gente não sabe quantas pessoas estão acompanhando, porque um dispositivo pode ter 20, 30 pessoas assistindo na tela grande, na Smart TV. Então, muito, muito obrigado mesmo a você que está acompanhando. Aproveite, se inscreve no canal e ativa o sininho. Aí o Gustavo tentou a finalização, a bola fica em cima da defesa. É lateral para o Sampaio Futsal, quadra de defesa pelo lado esquerdo. O goleiro Alisson se prepara para fazer a cobrança. Tem muita gente acompanhando nossa transmissão. Vamos aproveitar e mandar um abraço. O Luiz Carlos Coquim está dizendo que o consulado alvinegro de Pereiro em peso assistindo essa partida. Alisson vai avançando. Conseguiu o drible. Que frieza. Era o último jogador e conseguiu um drible para cima do João César. Vai trocando passes. Agora o Sampaio Futsal. Fundo quadra. Tenta finalização. Fica em cima do jogador do Vozão. Quem tentou o chute foi o capitão Denir. É escanteio pelo lado direito. Aí o Gustavo na cobrança. 4 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. Jogo bastante emocionante. O jogo é lá e cá. Tá 1-1 o placar. Volta lá atrás com o goleiro Alisson. Tenta o chute de longe. Passa por todo mundo. É apenas reposição para o goleiro Pablo. Você está acompanhando Ação TV e CBFS TV na Copa do Brasil 2024. Doce Doce. Somos a solução em panificação. Aí a reposição. Tenta o passe errado agora do Cauê. É lateral para o time da casa. Saiu na frente do placar o Sampaio Futsal, mas o Ceará foi buscar o empate. Aí a jogada em profundidade. Tentou o chute o Gustavo. Ele é muito rápido, gosta desse tipo da jogada aqui pelo lado direito, na perna esquerda. Agora quase levou êxito ali na finalização, porque a defesa do Ceará ia ficando aberta aí com o drible que ele deu aqui na ala direita. Genival tá dizendo o seguinte: bom dia, vai dar Vozão hoje. Tá torcendo. Olha só a finalização, de novo ele. De novo o Gustavo, entrou bem no jogo. Cruzamento, ele tentou com o pé esquerdo, a bola passou muito perto. Essa do é aquela, gol do goleiro Pablo. Aquela famosa jogada que os treinadores usam o codinome de voleio, né? Não é bem o voleio que é feito pelo jogador, né? Aquela jogada plástica, mas assim a jogada por cima da defesa, né? Nas costas da marcação para alguém chegar chutando de trás. Aí o capitão, o Denir, passe de novo aqui se apresentando, camisa 17, o Gustavo, a jogada em profundidade, roubou a bola a defesa do Ceará. Recua lá com o goleiro Alisson. 5 minutos de bola rolando, o primeiro tempo de partida, 1-1 no placar. De novo com o Gustavo, acabou levando a pior na disputa de bola com o capitão João César. Tá caído o jogador do Sampaio Futsal. Está vindo de novo o lance. Acabou a dividida, se equilibrando. A dividida pelo alto ali, né? Acho que um lance de jogo, né? Tem a reclamação ali por parte dos jogadores da equipe do Sampaio ali com o João César, mas é um lance de jogo, né? Os dois tentaram a dividida da bola no alto e acabou levando a pior aí o Gustavo, camisa número 17. Matheus Simão tá dizendo, manda aí um alô pro Gabigol do Japão, de Santa Quitéria, do Maranhão, na torcida pro Sampaio. Renan Almeida, manda um alô pro meu compadre, o Ezequiel França. Marcelo Santos também está acompanhando nossa transmissão. Daniel Freire manda um alô pra minha família alvinegra.
Débora, Arniel e Valesca, Ceará de coração. Vai autorizar a cobrança. Vai chegando o Sampaio Futsal, chute direto, a bola vai por cima do gol, Vitinho com o pé esquerdo, não pegou bem na bola. E apenas reposição para o goleiro Pablo. Dani Rey, bom dia. Torcendo também para o Vozão, TV Potência. Vamos, Araioses Futsal. E esse duelo, Adolfo, a gente vai ver ainda no Campeonato Brasileiro de Futsal nessa temporada. No primeiro Campeonato Brasileiro da modalidade, né, as duas equipes estão no Grupo B. Ceará e Sampaio vão se enfrentar aí também nessa grande competição nacional. Olha só quem está acompanhando a nossa transmissão, o Lambão, está elogiando a transmissão. Se é o Bruno Lambão que está acompanhando, parabéns pelo trabalho. A gente fez a transmissão aí na sexta-feira, a vitória do São João do Jaguaribe contra o Ribeirópolis Futsal. Grande vitória e uma excelente atuação do Bruno Lambão, um dos melhores goleiros aí do futsal do Nordeste. Com certeza tem nosso respeito. É escanteio para o Ceará, lado direito. Tentou cruzamento, chute direto o João César. A bola passa por todo mundo. O João César tem uma precisão na finalização com o pé esquerdo. Essa ele não pegou bem na bola, mas normalmente ele costuma fazer gols desse jeito, né, Diego? Costuma, gosta muito dessa jogada voleio. Na finalização, a perna esquerda dele é alinhada para a finalização, além de ser muito pensante. Olha a equipe do Sampaio. Impressionante, estava sem ângulo e essa bola pegou na trave. Quase que fez o segundo gol, Sampaio Futsal. Agora mais uma vez o chute. E a finalização, o André, ele quase fez o gol e agora deu aquela chapada na bola e ficou na defesa. André também chegou muito bem, entrou no jogo, você está vendo de novo. Parecia um lance perdido, o goleiro Pablo deixou passar e a bola pegou na trave. É, eu acho que até ele nem deixou passar, Adolfo. Eu acho que ele acabou perdendo tempo de bola ali para tentar o cabeceio e acabou contando um pouquinho com a sorte depois na competência para fazer a defesa com a perna esquerda. Quase que sai o segundo gol do Sampaio Futsal. Aí o goleiro Alisson manda para fora. É reposição para o Pablo fazer a cobrança. Você está na Copa do Brasil 2024. Pênalti, a marca do futsal brasileiro. A gente falava do João César antes, Adolfo, para complementar, um jogador muito inteligente dentro de quadra. Essa perna esquerda dele aí tem um talento incrível. Eu classifico ele, cara, como um dos grandes 10 aí do nosso futsal brasileiro, né? Exatamente. João Pedro Andrade dizendo que tá com sono. Um jogo mais cedo, né? Um jogo 11 horas da manhã. Ontem tivemos uma maratona, né, Adolfo? Ontem de 6 jogos pela Copa do Brasil de Futsal. E agora, domingão pela manhã, Sampaio e Ceará. Um grande duelo aí pra gente acompanhar, né? É, a Copa do Brasil é a competição mais democrática que existe. É mata-mata do início ao fim. Com certeza, grandes jogos do nosso futsal brasileiro. Olha só o Ceará chegando, essa bola acabou saindo, a arbitragem já tinha parado o jogo. Favorece a equipe do Sampaio Futsal. Matheus Simão dizendo para colocar o Eltim e também o Renanzinho. Uma correção, Adolfo, falei que o Sampaio Raiocense vai disputar o Campeonato Brasileiro, mas é o Sampaio Correia, né, também no Maranhão. A situação é que os dois escudos são praticamente iguais, né? E acabaram traindo o comentarista nesse momento. Exatamente. Olha só, o capitão Denir chegou. Essa bola pegou na trave. O Pablo fez a defesa, mas a arbitragem disse que a bola não entrou. É lateral. Pressiona a equipe do Ceará. Com a posse de bola. Jogo equilibrado. 1-1 até aqui. Estamos chegando a 7 minutos de bola rolando. Olha só, tentou o drible. O Parma quase que perdeu essa bola para o Profeta. Tem lateral o Sampaio Futsal pelo lado direito. É o Vitinho que vai para a cobrança. Conseguiu o passe mais atrás. Tá bem fechadinha a equipe do Ceará, tentando roubar essa bola. Vitinho voltou mais atrás com o goleiro Alisson. Lançamento lá na frente, não tem dado muito certo esses lançamentos do Alisson, Diego. É, não tem dado certo. Deu certo numa única oportunidade do jogo até agora, Adolfo. Na primeira finalização que deu o gol pro Sampaio, ele chutou, teve desvio, a bola foi para escanteio. Mas posterior a isso, ele não conseguiu mais encaixar nenhum passe ou nenhuma finalização para ou em direção ao gol.
E aí, agora vai ter que pensar um pouquinho, professor Erno, que se vai manter esse tipo de trabalho, mas sem dúvida, né? A hora que acerta, todo mundo fica feliz, né? Exatamente. Aí, o Sampaio Futsal vai chegando ao ataque com o Preolito. Já voltou mais atrás com o Wesley. Autor do gol. Wesley, camisa número 6. Acabou dividindo a bola o Vitinho. Conseguiu o lateral, o Sampaio Futsal pelo lado esquerdo. Um abraço pro Jota Vasconcelos aí no Ceará também, nos acompanhando. Ele que também é um dos jornalistas esportivos aí. Então, parabéns para ele pelo dia 7 de abril aí, né? O dia do jornalista. Isso mesmo, parabéns a todos os jornalistas espalhados pelo Brasil, principalmente os que acompanham o nosso futsal brasileiro. Guerreiros, né? Guerreiros, exatamente. Eu sou daqueles jornalistas que gosta de futebol também, mas entre uma partida de futsal e uma de futebol, eu assisto futsal, Diego. E eu chamo de guerreiros, Adolfo, porque assim, teoricamente, ser jornalista... Não vamos entender errado, não estou falando que é fácil. Mas hoje, você ser jornalista de futebol, pelo meio de notícias que tem, pela visibilidade, é muito mais fácil para você ter informações. Agora, no futsal ainda, a gente garimpa muitas situações, vai lutando... Futsal que vai crescendo cada vez mais aí, então a gente vai, trata assim o jornalista do futsal como um guerreiro aí para buscar informações e tá sabendo, porque são muitas equipes dentro do Brasil, né? Com certeza, eu sou um jornalista que já assistiu muito mais jogos do Ceará Futsal do que o Ceará Futebol, por exemplo, então eu sou do futsal, mas tá tudo bem quem gosta de futebol, o importante é gostar do esporte. Aí vai trocando passes o Sampaio Futsal. A bola acaba sobrando. Olha só o chute! Gol! Juan! Camisa 14! Recebeu um passe açucarado do Wesley. E mandou pro fundo das redes. Você vê de novo. Que jogadaça do Sampaio Futsal. Tá 2-1 no placar, Diego Della Costa. É, uma jogada que vem numa bola cruzada ali na diagonal, no lado direito. Aí de primeira fez a finalização. O Juan tava embaixo da trave pra escorar. Tava naquela posição do pivô raiz, né? Embaixo do poste pra escorar no segundo pau. Consegue fazer o 2-1 pra equipe do Sampaio aí, nessa primeira metade aí da partida, nesse primeiro tempo de jogo. E que partida tá fazendo o Wesley. Já tem um gol e uma assistência no jogo. Camisa número 6 do Sampaio Futsal tá sendo um dos grandes destaques dessa partida. Conseguiu fazer o segundo gol, o time da casa. E agora o Ceará vai ter que sair pro jogo. Vai ter que se arriscar um pouquinho mais. Tentou desvio de cabeça o Matheus Cauã, que é o autor do gol do Ceará. 8 minutos e meio de bola rolando neste primeiro tempo. Sampaio Futsal está vencendo por 2-1. REC Eventos Criativos, Plataforma 360, Túnel Infinity, Robô de LED, Totem Fotográfico e Tatuagem Digital. O Dani Rey está dizendo que ele ama o futebol e é apaixonado pelo futsal. Na verdade, futsal e futebol são duas modalidades correlatas, né? O futebol usa muito o futsal para revelar jogadores, né? Os principais jogadores do futebol começaram no futsal, né, Diego? Exatamente. Vamos citar um exemplo? Vamos lá. Dois. Um exemplo assim mais concreto, né? O Marcelo, né, que hoje está no Fluminense, né? Começou no futsal. Isso mesmo. E ele sempre diz, né, que vai terminar a carreira dele jogando futsal. Eu já vi essa afirmação dele, vamos ver se ele vai. E essa semana, inclusive, tá viralizando aí em podcast ele falando que o grande ídolo do futsal dele é o Thiago Guina, né? Que é carioca também, que é um dos grandes jogadores que já tivemos na seleção brasileira de futsal. Isso só para ilustrar um pouquinho essa situação que ele falou. Talvez o futsal ajuda muito mais o futebol do que o próprio futebol no futsal, né? Olha só, foi derrubado o Parma, pediu cartão, a arbitragem marcou a falta, favorecendo a equipe do Ceará. Enquadra o Fernando aí, camisa número 5 também, né? Exatamente, o Fernando, camisa número 5, tá em quadra. Mais uma das novidades. O pessoal ficou pedindo cartão pro Wesley ali. Eu acho que a arbitragem poderia ter dado sim um cartãozinho, porque ele foi apenas pra parar a jogada e era uma jogada perigosa em favor da equipe do Ceará, né? É, foi pra matar o jogo, foi pra matar a jogada. O Alan Magalhães Santos dizendo que a melhor transmissão. Um alô pro Racha da Resenha, em Parnaíba, Piauí, acompanhando também a nossa transmissão. Ajeita a bola o som, com o pé direito.
Tem o João César, opção com o pé esquerdo. Já vai indo pro fundo quadra também ali o Gui. É a chance do gol de empate do Ceará. 10:41 pro fim do primeiro tempo. A gente vai explicar por que de duas faltas pulou para quatro ali no placar em desfavor da equipe do Sampaio. Olha só o som, a finalização. A bola pegou nas costas da defesa. É lateral pro Ceará pelo lado esquerdo. A arbitragem acabou dando uma falta retroativa. Deu a vantagem da primeira e aí acabou marcando a segunda e acabou marcando as duas faltas. Por isso a equipe do Sampaio, que tinha duas faltas, pulou para quatro faltas. Agora fica pendurado e tem muito jogo pela frente nesse primeiro tempo. Chute do som, a bola vai para fora. Então tá 4-1 em faltas. E tem muito jogo pela frente. Ainda tem que tomar cuidado a equipe do Sampaio Futsal por conta do tiro livre. Exatamente, né? Vai ter que... aquela gíria, né? Vai ter que tirar um pouco o pé da bola, né? Porque chegar numa dividida um pouco mais forte, né? Tentar fazer a falta, vai ter que recuar um pouquinho a sua marcação. Porque se fizer uma falta, é a quinta falta. Fica pendurada e a próxima vai pro tiro livre direto em favor da equipe do Ceará. Um abraço para Porto, no Piauí, acompanhando nossa transmissão. Cauã Caldas, Santa Quitéria em peso na transmissão. Paulo Henrique acompanhando em Luiz Correia, no Piauí. O Thomson Brito também acompanhando nossa transmissão. Um alô para o Náutico de Ilha Grande. Olha só o Alisson. O Alisson parece uma geladeira, viu, Diego? Ele consegue uma frieza nos dribles. Gosta de fortes emoções, né? Exatamente, gosta de fortes emoções, o goleiro do Sampaio Futsal. Aí vai pra cobrança, Vitinho. Vai trocando passes agora o time da casa, o Sampaio Futsal, que tá vencendo por 2-1. Grande jogada do lado esquerdo. Fundo quadra, tentava a finalização. Agora podia ter mandado direto pro gol. É contra-ataque do Ceará. A bola sobe pro Parmo, chute! Essa bola passa muito, muito perto do goleiro Alisson, Diego. É, agora a equipe do Ceará respondeu o contra-ataque. O Parma pegou a bola escapulindo dele, ele puxou ela, conseguiu ajeitar, fez a finalização, se marca um gol, seria um golaço para derrubar a coruja aí nesse domingão pela manhã. E no lance anterior, o Denir, o capitão do Sampaio Futsal, podia ter chutado pro gol, tentou o passe pro meio da quadra, pra marca do pênalti mais ou menos. Aí você vê de novo o lance, tava o gol livre, né? Podia ter chutado pro gol, ele tentou devolver a bola, perdeu a chance de fazer o terceiro gol. A equipe do Sampaio Futsal. O pessoal tá pedindo aqui pra gente, Adolfo, no nosso chat aqui da nossa transmissão, quando começa a Taça Brasil de Clubes que a equipe do Sampaio vai disputar. A Taça Brasil de Clubes será disputada, né, no dia 28 de abril a 4 de maio em Goiânia, no Pernambuco, né? Em Pernambuco, a equipe do Sampaio está no grupo B, que tem também a equipe da Este Tamandaré do Pernambuco, Sampaio do Maranhão, Cerceza do Rio Grande do Sul, o Operário do Mato Grosso do Sul e o Taboca de Vila Nova aí do Tocantins. O grupo A tem São João do Jaguaribe do Ceará, Constelação de Roraima, Nova Geração do Distrito Federal, Traipu de Alagoas e o Atlético Goiânia, que é o sediante aí da 51ª Taça Brasil Adulto Masculino Primeira Divisão. E vale ressaltar também que esse ano a Copa Nordeste acontece em São João do Jaguaribe, vai ser em outubro. Então a Supercopa é o seguinte: campeão e vice da Copa do Brasil, campeão e vice do Campeonato Brasileiro de Futsal, que é a grande novidade da temporada 2024, e campeão e vice da Taça Brasil. Aí fecham 6 equipes, mais o campeão da Copa Nordeste e mais o campeão da Copa Sul. Aí fecham 8 equipes para disputa. E o campeão da Supercopa vai para a Libertadores da América. São João do Jaguaribe, que é o atual campeão da Copa Nordeste de Futsal, campeão invicto no passado, e foi também semifinalista da Copa do Brasil em 2023. Um abraço para o pessoal que está acompanhando nossa transmissão. Carlos de Araújo, alô cidade de Bitupitá, no Ceará, também acompanhando nossa transmissão. Paulo Henrique dizendo que o Japa, o técnico, é muito inteligente. É o Japa e o Erlon, que são os professores aí dessa equipe do Sampaio Futsal, estão fazendo um belo trabalho. Faltando 9:49, tenta sair de trás a equipe do Ceará. Lançamento do Luizinho lá na frente, protege a bola. Agora o camisa número 11, que é o capitão Denir, é reposição para o goleiro Alisson fazer a cobrança. Tá 2-1 jogo muito bom, é jogo de mata-mata. É o primeiro confronto da Copa do Brasil. Lá vem o Sampaio, olha só a finalização e a defesa do goleiro Pablo.
E agora chegou rasgando. É lateral pro Luizinho fazer a cobrança. Aí o Adeirton. Camisa 55. Sempre ao longo da sua carreira utilizando a camisa número 55. Ele que tá com a bola. Categoria. Não conseguiu agora o domínio o Fernando. Você tá vendo de novo. Mais uma vez chegou o Sampaio Futsal e a defesa do goleiro Pablo. O Fernando que é reforço aí da equipe do Ceará para essa temporada, né? Em 2023 ele estava no Paraná, jogava na equipe do Marreco Futsal. Exatamente, um back de respeito, o Fernando, camisa 5 do Ceará. Aí protege a bola o João César, tá? De costas para o adversário, pressiona o Sampaio Futsal. Acabou caindo o pirulito. João César toca a bola com o Luizinho. Deu bobeira o Luizinho. Não pode entregar essa bola pro Sampaio, que tá na cara do gol. Voltou lá atrás com o goleiro Pablo. Lançamento lá na frente. É apenas lateral pro Sampaio Futsal fazer a cobrança. A Cressol é simples porque é feita por gente como a gente. E aí, Diego? Faltando 8h32. Como é que você tá vendo o jogo aí? As duas equipes fazem um jogo bastante equilibrado, Adolfo. Tem algumas alternâncias durante esse primeiro tempo de melhores momentos. Um pouco mais a equipe do Sampaio por estar vencendo, mas a equipe do Ceará também não fica atrás disso, né? A gente vê que a equipe do Sampaio ela tem um pouco mais de jogadores velocistas, enquanto a equipe do Ceará busca um pouco mais da cadência do jogo, a troca de passes. E ficou isso explícito nesse lance, nesse momento final ali, onde o Gustavo acabou perdendo a bola, o Luizinho, melhor dizendo, ia se atrapalhando. E aí no Ceará o pessoal vê assim, ó, tá difícil tá jogando a bola no pé do João César, que é um cara que também é uma geladeira dentro de quadra, não se aperta com a bola no pé e busca muita inteligência. Mas é um jogo bastante equilibrado até aqui. Um abraço pro Isaac Carvalho em Barroquinha, no Ceará. Olha só o chute de longe do Alisson. O Isaac Carvalho em Barroquinha, no Ceará, na torcida pelo Sampaio Futsal. Tem muita gente acompanhando a nossa transmissão. Deixa o like na transmissão. Estamos quase chegando nos 400 likes, hein, Adolfo? Nossa meta é 400 likes. O torcedor apaixonado pelo futsal acompanhando nossa transmissão. Newton Aguiar dizendo que em Fortaleza, no Ceará, dizendo que ontem o Sampaio ganhou do Cavalo de Aço e agora vamos ganhar do Vozão. Lateral pro Sampaio fazer a cobrança. Tem que voltar lá atrás com o goleiro Alisson. Camisa 88 é o André. Passe mais na frente buscando o Gustavo. Agora o que a gente tem que destacar, Adolfo, é a qualidade do ginásio Castelinho, né? Uma quadra impecável, aquela quadra que o jogador de futsal ama jogar, né? Aquela quadra de piso flutuante, aquela quadra de piso de madeira muito bem cuidada, o ginásio aparentemente muito limpo, muito organizado. Olha, um dos poucos ginásios no Brasil que tem essa condição de trabalho, hein? Bem verdade. Arquibancada também muito bonita. Tá de parabéns aí à estrutura do ginásio. Tem também aquela área de escape, que é muito importante para os jogadores, né? Porque às vezes alguns ginásios são mais acanhados, um pouco mais parede ou torcida ali alambrado perto. Mas aí tem uma área de escape bem legal para os jogadores também terem uma segurança para trabalhar. José está dizendo, manda um alô para Aranhoses, no Maranhão. Grande abraço. Caoa Caldas, alô para a Estrelinha de Santa Quitéria, no Maranhão. Andresa Lopes, um alô para o time Unidas pela Bola, futsal feminino da cidade de Granja, no Ceará, acompanhando essa grande partida da Copa do Brasil. Aí Luizinho, vai avançando, vai ganhando espaço na quadra do adversário. João César tentou o chute com o pé direito, a bola foi travada no adversário, no Juan. É lateral para o Ceará pelo lado direito. Faltando 7h48. Muito obrigado a você que acompanha a nossa transmissão. Somos mais de 160 mil inscritos. Batemos a meta, hein? Batemos a meta? 400 likes, né? Será que terminamos esse primeiro tempo com uns 500? Então, vamos fechar com 500. A gente quer sempre mais. A gente nunca fica satisfeito. 500 likes até terminar o primeiro tempo. João César levanta a cabeça. Encontra o Adairton melhor posicionado. Voltou com o João César. Tá muito bem postada a marcação do Sampaio Futsal. Fundo quadra, tentava cruzamento, agora o camisa 14 que é o Reinaldo, a bola foi desviada na defesa, é escanteio para o Ceará. É o Reinaldo, voltou mais atrás com o João César, passe errado,
É apenas lateral para o Sampaio fazer a cobrança. O Wanderson Carvalho manda um alô para aqui para Araioses. Todo mundo na torcida. Grande abraço para Araioses no Maranhão. Tenta sair de trás. O Alisson agora está dando opção pelo lado esquerdo. Vai ter que voltar para o gol o goleiro do Sampaio Futsal. Tentou o domínio. Agora o Luizinho protegeu o Alisson. Foi nas pernas do jogador adversário. É lateral para o Sampaio Futsal fazer a cobrança. Andrelei Santos manda um salve pro pessoal que está acompanhando. Isaías Pérez, alô para a galera do Magma Magalhães de Almeida. O jogo tá parado, Diego. Jogo parado, vai sendo atendido o atleta aí da equipe do Ceará Futsal, né? O João César, no lance anterior ali, numa jogada do lado esquerdo, até ele deu uma conversada ali com o Luizinho, ele tentava a finalização com a perna direita, até acho que ele já sentiu alguma coisa, né? E é o jogador mais ativo dessa equipe do Ceará Futsal nessa primeira etapa, né? Ele é o cara que pensa muito o jogo, vê o jogo de frente, né? E aí acaba sentindo um pouquinho mais, ele que também já é um jogador um pouco mais experiente, e agora dá aquela... pede o atendimento, dá aquela esfriada no jogo, esse primeiro tempo bastante movimentado. E o Anthony César tá insistindo aqui para mandar um salve pro tio dele, o Cuca, só que não consigo pronunciar o sobrenome do Cuca ali, não sei, não, me trava a língua na hora de falar tá o sobrenome. Tá embaçado, né? É, não consigo, mas um abraço pro tio do Anthony. O pessoal tá pedindo também um abraço aqui pro pessoal daquela oficina, aquela Simas. Famosa oficina. A oficina do Simas. Esse Simas aí tem uma baita oficina, olha só o chutaço. E apaixonado pelo futsal, né? Tá sempre acompanhando. Exatamente, sempre acompanhando. Anderson Souza Marques, União campeão por onde passa. Felipe Souza, alô pra RB Forquilha, acompanhando esse show de futsal. Tenta sair de trás o Ceará, que tá com a bola dominada, é o Cauê. Tentou agora o passe, o som, a bola ficou em cima da defesa. É lateral para o Ceará, pelo lado direito. Tá bem postada essa defesa do Sampaio Futsal. Tá de parabéns o Japa, tá de parabéns o professor Erlon pelo trabalho que tá fazendo com a equipe do Sampaio Futsal. Tá vencendo por 2-1. Gols de Wesley e Juan. Quem fez o gol do Ceará foi o Matheus Cauã. Lançamento para ninguém. É apenas lateral para o Wesley fazer a cobrança. Doce Doce, somos a solução em panificação. Nós estamos aí próximos de talvez ter um recorde de maior tempo disputado, né? Sabe que são 20 minutos, mas o relógio vai parando, né? Por enquanto, nós temos cerca de 42 minutos do primeiro tempo disputado. Exatamente, começou um pouquinho depois o jogo, né? Então acho que uns 40 minutos, mas um jogo de futsal normalmente... demora 1h40, né, Diego, no máximo. Isso, né? Aí vai beirar as 2 horas, hein? Exatamente. Se seguir esse ritmo pro segundo tempo, vamos beirar as 2 horas, né? Se você preparou aquele churrasco para depois do jogo, pode atrasar a carne. Exatamente, vai ter que tirar um pouquinho de lenha, baixar um pouquinho o fogo para deixar um pouquinho mais calmo, né? Porque acho que vai perigar aí próximo de 1 hora, hein? Denis Filho, um alô pros Nojentinhos Futsal de Lagoa do Bacuri, no Maranhão, acompanhando a transmissão. Aí o lançamento lá na frente. Agora o goleiro Pablo estava buscando o domínio do Cauê. A bola pegou por último no jogador do Ceará. É reposição para o goleiro Alisson. Tentar o lançamento lá na frente. E agora está reclamando alguma coisa com a arbitragem. Vamos ver como é que vai ser. E agora vai ter cartão amarelo. Estou tentando entender aqui o cartão amarelo por camisa 4. O Cauê? Acho que se enroscaram ali o Cauê e o Wesley e acabou sobrando e a arbitragem acabou vendo e amarelou a vida aí do camisa número 4, né? O Cauê. Cauê, camisa 4, cartão amarelo pra ele, a gente confirma aqui na transmissão. Agora sim vai autorizar a reposição pro Alisson. Pressiona, marcação alta, a equipe do Ceará. Tentou agora a jogada individual, vai chegando o time do Sampaio Futsal, a finalização do Gustavo. A bola foi desviada, é escanteio para o Sampaio pelo lado esquerdo. Momento de pressão, faltando 5:55.
Vai em busca do terceiro gol o time da casa. A gente sabe que não vale saldo de gol, Diego, mas quando puder fazer um gol, né, para ter um pouco mais de vantagem no placar, é sempre muito importante. Ah, sem dúvida, até para jogar mais tranquilo no jogo, né? Se você abre uma vantagem, você pode ter aquela opção por cadenciar um pouco mais o jogo. Você também pode pensar não se desgastar todo instante na partida, porque para a reta final, sem dúvida, quem estiver perdendo vai tentar aquela jogada com o goleiro Linha. E aí sim precisa de um fôlego extra aí para marcar o adversário, que estará com 5 homens em quadra, né? Jogando com para buscar a finalização, para tentar buscar empate. Então, quem consegue fazer os gols, e apesar de não ter a vantagem, como você falou, é muito importante durante o jogo. Cocal da Estação na torcida. Vamos, Sampaio. Cruzamento agora do escanteio. Tentava a finalização. Wesley não pegou bem na bola. É lateral para o Ceará. Quem está acompanhando também a nossa transmissão, Copa RB Futsal, canal. Um alô para a Real Fox Futsal masculina de Parnaíba, Piauí. Vai chegando a equipe do Ceará. Tentou a finalização. Na verdade, foi um passe do Cauê. Quase que deu certo para o Ceará fazer o gol de empate. Tentava enfiar a bola ali para o Sol, né? Que estava embaixo da trave ali no segundo poste, mas a bola acabou ficando muito forte, ele não conseguiu chegar e a bola vai para além de fundo, mas a intenção foi muito boa. Um alô para Peladeiros de São Bernardo, Maranhão, acompanhando também a nossa transmissão. Um alô para o time PSV de Viçosa do Ceará também acompanhando. Um alô para o time do Borussia Magalhães, campeão ontem. Tem muita gente acompanhando a nossa transmissão. Aproveite e se inscreve no canal da CBFS TV, ativa o sininho. Também se inscreve no canal da Ação TV, procura aí no seu YouTube. Somos mais de 22 mil inscritos no canal da Ação TV. Ativa o sininho para receber as notificações e deixa o like na sua transmissão. Tem a enquete para quem vai sua torcida, para Sampaio Futsal ou Ceará. Vota na nossa enquete, a sua interação é muito importante. Aí o Alisson, chute de longe, ele pega bem na bola. Começou a encaixar o chute do Alisson de novo, né? O Alisson soltou a pancada, foi lá o Pablo e fez uma grande defesa. É, o Alisson não tem preguiça de chutar pro gol. Olha só que grande jogada do Gustavo. É jogador habilidoso, não tem medo, tem confiança. De ir pra cima, tentava uma caneta pra cima do Som, ele fechou a porta pro jogador do Sampaio. É lateral pro lado direito. É o Gustavo na cobrança. Já tem ali também a opção do André. Voltou mais atrás com o Wesley. Agora a jogada individual e a defesa do Pablo. Se manda pro ataque o Ceará. A bola tava sobrando pro Cauê, conseguiu interceptar o Wesley. Faltando 5 minutos pro fim do primeiro tempo. E o Pipoca ficou sentindo aquela bolada que acabou levando ali, né? Exatamente. Agora tentou o passe pro Gustavo. A bola passou por todo mundo. É reposição pro goleiro Pablo. Pênalti. A marca do futsal brasileiro. Aí o Cauê vai ganhando espaço na quadra do adversário. Passe pro Pipoca. Ele dá opção no meio da quadra. Tem que voltar aqui com o Som. Pressiona muito na marcação. Olha só, deu bobeira a equipe do Ceará. E a falta marcada. Acabou escorregando. Tocou a mão na bola, né? Exatamente. Ele acabou encostando a mão na bola. Foi o Luizinho. Levou o cartão amarelo. É falta para o Sampaio fazer a cobrança. Luizinho tentou o drible, tropeçou na bola e acabou. Ele acabou segurando ali segurando, o Denis, na verdade, exatamente. Né? Mas o Denis ficou bravo porque tinha vantagem a equipe do Sampaio, né? E buscava, tinha uma oportunidade de fazer a finalização e a arbitragem voltou atrás e acabou marcando a falta. Né? É, o Denis queria fazer o gol. Agora tá o Vitinho ajeitando a bola para fazer a cobrança. O João César, com toda a sua experiência, também tá ali. Enquanto entra o Rodoboy em quadro. Vamos aproveitar e mandar um abraço. O tio Elson. Profeta é muito diferenciado tecnicamente. Está sobrando em quadra. Jogador muito bom. Sampaio é melhor quando ele está em quadra. O Carlos Araújo. Alô, time Vale Real de Bitupitá, Ceará. Gustavo Lucas, manda um alô pro Genivaldo da Água Fria. Melhor que tem aí.
O Ricardo manda um abraço pro Pet Shop Equipe Cão. Tem autorizada a falta. Tem dois jogadores na barreira. Vai o Vitinho. Tentou o chute. Olha a defesa do Pablo. A finalização do capitão Denir. Tá vendo de novo? Deu espaço para ele. Chute firme com o pé direito. Quase que o Fernando joga contra o próprio patrimônio ali, né? Exatamente. Agora foi muito bem o goleiro Pablo da equipe do Ceará. Fernando mais atrás com o Pablo. Tem que tirar de trás. Já conseguiu o domínio Vitinho. Pressiona o time do Sampaio Futsal em busca do terceiro gol. Profeta. De novo com o Vitinho. Cortou para o meio. Vai ter a chance do chute. De novo com o Profeta. Pressiona. Vai chegando o capitão. O capitão Denir conseguiu o chute e a defesa do Pablo. Machucou ali o som, hein? Acabou escorregando. Sozinho, acho que no lance ele acabou levando a pior. O pessoal até queria a parada ali do... É, abriu o compasso, né? Ai, ai, ai. Colocou a mão ali na virilha. É aquela lesão muscular no famoso adutor. E até o pessoal do Ceará queria que a arbitragem parasse o jogo, mas infelizmente ele não tem como parar o jogo, né? A equipe do Sampaio estava no ataque e tem que seguir o jogo. Quero mandar um abraço pro Gerson Móvel. Conhece, Adolfo? Oh, com certeza. Também Aranha. Conhece ele como Aranha, né? Ele hoje está nos acompanhando aí. Ele que também faz parte desse projeto do Sampaio Arraiocense aí, através dos projetos de captação, né? Que hoje são grandes incentivadores, né? Os projetos de captação por lei de incentivo federal, incentivo ao esporte, e ele está trabalhando também junto à equipe do Sampaio Arraiocense. É um dos grandes especialistas nesse setor, o Gerson. Aí tá caído o som, realmente abriu o compasso e já levou a mão na virilha, ou seja, lesão muscular. Rodoboy tá em quadra, jogo parado, tá 2-1 pro Sampaio Futsal. Um abraço pra Valdiene Ferreira, manda um alô pra Santa Luzia, aqui de Cajueiro da Praia. Edriel Mendes acompanhando, Murilo Arruda. Eu acho que eu caí numa piadinha, viu, Diego Della Costa? Pessoal da Equipe Cão aí tá dando risada de mim aí. Não sei se é o nome do pet shop mesmo, mas o pessoal tá dando risada aqui nos comentários. Tá dando Equipe Cão e KKK. Tu caiu. Essa eu não conhecia, viu, Diego? Essa é nova. Não, essa aí foi. Amanhã eu já vou tentar pegar alguém nessa aí. Acontece. Tá certo, tá o que certo. Me chama a atenção. E eu nem tinha percebido. O que me chama a atenção é a capacidade que o pessoal tem de ver que essas piadas, né, vão se desgastando. Mas quando se desgasta duas, já tem três prontas, né? Então essa aí também. E o Ian Silva caiu sim, amigo. É verdade. De fato, acabou. É a tal da cacofonia da língua portuguesa, uns vícios de linguagem. E o pessoal aproveita. No dia do jornalista, a gente cai numa dessa aí. Por outro lado, né, nossa audiência é cerca de 2 mil telespectadores simultâneos, 500 likes até aqui. Que bom. O importante é que a resposta vem, a audiência é muito boa. Luiz Costa Pereira manda um alô para Santa Quitéria, no Maranhão. O menininho do Facebook, um alô aqui para Parnaíba. Boa narração, vocês, tamo junto. Tá caído aí no jogador do Ceará, é o João César. O Júnior Vasconcelos, quem não era do Ceará, time, tá dizendo que o time não tá legal. Bruno Farias, bom dia, manda um salve pra galera do Racha Aleatório, do bairro Santa Luzia, em Parnaíba. José Itaurran, alô pro meu treinador, o Frank Lima. Kelvin Pereira, bora Tubarão. Alailson Correia, dizendo que é campeão. Thiago Luiz, alô pros caras do Maranhão. A Mariazinha, peço um alô aqui pra cidade de Luiz Correia. Marcos Júnior, um abraço do irmão para o Fernando do Ceará. Família toda na torcida. Grande Fernando. Tá fazendo uma bela partida aí pela equipe do Ceará. O Léo Silva elogiando a transmissão. Tem muita gente acompanhando. Pessoal aí da equipe do Fut77. Futsal 77 de Arraioses também, né? Equipe
provavelmente amador aí, mas que acompanha muito também a equipe do Sampaio. É o município de Araioses, no Maranhão. Município com 86 anos de emancipação política e administrativa, com 46 mil habitantes. Um abraço também para o município de Araioses, que respira futsal. Lá vem o Sampaio Futsal. Tava a jogada individual, sai de trás agora o Parminha. Passe pro Pablo, Matheus Cauã. Pirulito tá preocupado aí com o sol, né, aí em São Luís, né, tá começando a distribuir chapéu, né, tentou dois em sequência aí, mas não conseguiu a finalização. Exatamente. Pressiona o Ceará Futsal em busca do gol de empate. Fernando vai tentar o chute, a bola desviada na defesa, tira de trás o Sampaio Futsal. Aí o Fernando tentou o domínio, a bola acabou saindo pra lateral, que vai fazer a cobrança é o Vitinho. Também uma bela audiência no nosso YouTube da Ação TV. Obrigado a você que está acompanhando. Se inscreve no canal da Ação TV, ativa o sininho. Valoriza o nosso trabalho. Alisson, chute de longe, a defesa do Pablo. Faltando 2:30. Tá 2-1 para o Sampaio Futsal. Fernando, com a bola dominada. Parma, insiste na jogada. É, tanto o Parma como o Fernando já jogaram na equipe do Marreco Futsal. O Parma também jogou no Paraná, no Moarama. Então são jogadores que... Não me falha a memória, o Parma jogou no Paraná e no Marreco Futsal em 2020, né? E jogou também no Guarani de Espumoso, no Rio Grande do Sul. O Parma, que é conhecido pelos gols que faz por onde passa. Jogador mais rápido. E agora tem uma falta aí pelo lado esquerdo. Próximo da lateral, quem vai fazer a cobrança é o Profeta. Tá aí também o capitão Denir como opção. Tem dois jogadores na barreira. Aí em busca do terceiro gol, Sampaio Futsal. Faltando 2:10. É a segunda falta cometida pelo Ceará nesse primeiro tempo. Michel Barbosa manda um salve para Miranda do Norte. Vai lá o capitão. Rolou. A bola aqui no lado esquerdo, tentou a finalização o Vitinho, ficou em cima da defesa. É lateral de novo o Vitinho na cobrança. Acabou de entrar em quadra o Pirulito. Volta mais atrás com o Alisson. Tenta o lançamento lá na frente. Encaixa a bola o Pablo. Tá de volta o Gui, da equipe do Ceará. Fernando vai ganhando espaço na quadra do adversário. Levanta a cabeça, procura um companheiro melhor posicionado, deu o passe para o Parma. Vai partir para a jogada individual, camisa 19 do Ceará. Fundo quadra, tentou o cruzamento, a bola acaba sobrando. Gol! É o Gui! Camisa 12! A bola sobrou para ele, ele venceu o goleiro Alisson. Empatando o jogo, você vê de novo a bela jogada do Parma, o cruzamento, a bola sobrou para o camisa 12 e o Gui mandou para o fundo das redes, empatando o jogo 2-2 no placar, Diego Dalla Costa. Grande jogada do Parma aqui pelo lado esquerdo, ele conseguiu no drible, colocou a bola ali para o meio da confusão, afastou mal a defesa da equipe do Sampaio Futsal e aí teve só o trabalho o Gui de deslocar o goleirão Alisson com a perna esquerda, com categoria, força na bola, bateu firme para empatar a partida nessa reta final de primeiro tempo, agora tudo igual. Tudo igual no placar, gol importante para o Ceará. O Sampaio teve chance de fazer o terceiro gol, não aproveitou e o Ceará foi lá e castigou o adversário. Vai chegando agora a equipe do Ceará, o chute! De novo ele! Gol! Gui! Camisa 12! Tá inspirado! Com o pé esquerdo bateu no cantinho e a bela assistência do Matheus Cauã, fazendo o terceiro gol da equipe do Ceará, Diego. É, entrou muito bem o camisa 12 Gui, né? Ele já leva uma responsabilidade de estar vestindo a camisa 12 em quadra, né? Camisa 12 eternizada pelo craque Falcão. Mas vamos destacar a persistência dele na roubada de bola e depois a assistência do Matheus Cauã. E aí, claro, a categoria, o estilo, o recurso que teve o Gui. Olhou para a bola veio caindo
No tempo certo ele chutou forte para virar a partida. Em menos de 20 segundos a equipe do Ceará larga a frente e agora tem a vantagem no jogo. E veja o que é o futsal, né? O Sampaio estava muito próximo do terceiro gol, não aproveitou as oportunidades e veio o castigo. Agora o Alisson deu bobeira, o Matheus Cauã desperdiçou a chance do quarto gol. E virou totalmente o jogo Ceará futsal. É, poderia ter levado um pouco mais a bola agora o Matheus Cauã, né? Se ele tivesse tido a paciência de ir um pouco mais acima para fazer, levar, ganhar um pouco mais de quadro. Até porque estava no 2-1. Quem sabe a sorte poderia ter sido um pouco melhor, mas acabou desperdiçando uma oportunidade muito clara de fazer o quarto gol. Seria o terceiro gol do Ceará em menos de 40 segundos nessa reta final do primeiro tempo. E quem está desesperado agora é o técnico Japa ali também, né? É, o jogo estava nas mãos. Chamou a atenção do Alisson ali, pedindo para não avançar dessa maneira, não dar vantagem, abrir vantagem maior da equipe do Ceará, né? O Alisson que tá cedo pra se expor, né? É um goleiro bastante arrojado, acabou perdendo a bola, quase que levou o quarto gol. Mas assim, 3-2, tem um segundo tempo inteiro pela frente, dá pra buscar o resultado. Agora 4-2 já fica mais difícil. Aí vem o Sampaio, a finalização agora do André, a bola passa à direita do gol, reposição pro Pablo, tem um jogador caído. Momento pra dar aquela esfriada no jogo, né, Diego? É, aquela esfriada no jogo, agora a equipe do Sampaio acaba ficando nervosa, né? A equipe do Ceará tira, né? Consegue a virada, né? Dá uma tranquilizada, dá uma respirada um pouco melhor nessa reta final do primeiro tempo. Mas a equipe do Sampaio agora vai passando pelo seu pior momento dentro dessa primeira etapa, né? Segue um jogo muito equilibrado, mas a equipe do Sampaio não vai terminando muito bem essa primeira etapa. E tudo isso, Adolfo, pode ser um reflexo para o segundo tempo, né? A equipe agora vai ter que trabalhar ali o professor Erlon, também o Japa, para que a equipe não se abale emocionalmente nessa reta final de primeiro tempo, para voltar com a cabeça tranquila para a segunda etapa também, né? REC Eventos Criativos, Plataforma 360, Túnel Infinity, Robô de LED, Totem Fotográfico e Tatuagem Digital. Eu vou fazer o merchan aqui, porque não para de mandar recado tal do Nemesis. Ele tá dizendo assim, um alô pra Arte dos Salgados de Parnaíba, Piauí. Então manda aí um salgado pra manda gente. Manda um salgado pra nós aí, que a fome já tá batendo, né? Com certeza. O Matheus Brito dizendo que o Marciano faz falta demais pra equipe do Sampaio Futsal. É, os desfalques são importantes nesse momento. Guilherme Silva, um alô pro Gatinha de Cantanhede, no Maranhão. Tem muita gente ligada na nossa transmissão. 20 segundos para o fim do primeiro tempo. Jogo de alto nível da Copa do Brasil. Ginásio Castelinho recebendo esse primeiro confronto do mata-mata. Jogo de volta no Ginásio Vozão vai ser no dia 21 de abril. Esse jogo ainda está com um horário a ser definido aí, né? Mas por enquanto marcado para o dia 21 de abril, o jogo da volta lá no ginásio da equipe, no ginásio do Fozão, né? Aí, ginásio do Ceará Futsal. Aí o som, tira a bola de cabeça. É lateral pro Sampaio Futsal fazer a cobrança. O goleiro Alisson deixou pro André. Tem 3 segundos. Tem que mandar pra área e tentar. Não, não vai tentar. Vai deixar zerar o cronômetro, esfriar a cabeça no intervalo e tentar voltar com tudo no segundo tempo. Terminado o primeiro tempo. Vitória parcial do Ceará de virada por 3-2. A gente vai para um breve intervalo e na sequência voltamos com os melhores momentos dessa primeira etapa. Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós.
Na Cressol, tudo começa por você. Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Estamos de volta com imagens ao vivo do Ginásio Castelinho, São Luís do Maranhão. Primeiro tempo de partida, 3-2 para o Ceará, de virada contra o Sampaio Futsal. E a gente vai acompanhar os melhores momentos dessa primeira etapa e os comentários de Diego Della Costa. Primeiro tempo bastante equilibrado. As equipes começaram buscando o jogo, buscando as finalizações. Essa chance aí com menos de 20 segundos de partida, né? Já fez uma grande defesa ali o goleiro Alisson, né? A equipe do Sampaio levou quase um minuto e meio, Adolfo, para chegar pela primeira vez na quadra de ataque da equipe do Ceará, e quando chegou, acabou fazendo 1-0, que deu um pouco mais de tranquilidade. Essa primeira oportunidade que teve, na minha opinião, acabou falhando a defesa, uma falha geral ali da defesa da equipe do Ceará. O goleiro Pablo ali e o Luizinho acabaram não se entendendo. Depois o Ceará conseguiu buscar o empate, né? Conseguiu colocar a cabeça no lugar, acabou errando aí um passe atravessado que não poderia, e aí o Matheus Cauã ficou cara a cara para fazer 1-1 e empatar o jogo. A equipe do Ceará deu uma melhorada na partida, tentou buscar finalizações, o goleiro Alisson começou a aparecer um pouco mais defensivamente, mas não se resumia em gols em favor da equipe do Ceará. Depois contou com a sorte o Ceará nessa bola, a bola acabou batendo na trave, e depois, né, vai chegando a equipe do Sampaio, tem um pouco mais de velocistas na equipe e consegue, né, fazer o 2-1, né? Uma jogada rápida de primeira, jogada de cartilha, né? A bola veio na diagonal de primeira pro segundo pau e aí tava lá pra escorar, pra fazer o gol. Camisa número 14 aí da equipe do Sampaio, o Juan, né? Teve outras oportunidades, acabou desperdiçando essa bola com o Denir, era pra fazer o gol, né? Ele tentou fazer a devolutiva do passe e não conseguiu, e aí acabou desperdiçando uma oportunidade. O jogo seguiu bastante equilibrado depois do segundo gol da equipe do Sampaio. O Sampaio buscou algumas situações com o Alisson aí de longa distância e o goleiro Pablo fazendo boas intervenções nas bolas que iam em direção ao gol. Teve uma oportunidade na cobrança de falta, quase que o Fernando joga contra o próprio patrimônio. Buscou ainda mais uma oportunidade, mas depois desse lance a gente vai ver que a equipe do Ceará começou a jogar um pouco mais na quadra de ataque. O Parminha fez uma boa jogada, a bola acabou batendo na defesa e sobrou para o Gui, que com 1:35 aí, faltando para terminar a primeira etapa, fez um belo gol. E logo na saída de bola, 10 segundos exatos mais tarde praticamente, ele acabou aí fazendo o segundo gol dele na partida, o terceiro gol da equipe do Ceará. Um belo gol, um golaço. Gol da partida até o momento aí. Primeira persistência e depois a categoria para fazer o terceiro gol da equipe do Ceará, que vai para o intervalo vencendo e agora tem mais 20 minutos pela frente para tentar segurar a vantagem. Já a equipe do Sampaio agora tem 20 minutos pela frente para tentar reverter essa vantagem do Ceará, que nesse momento passa, né, Adolfo, a ser uma dupla vantagem, porque o Ceará decide o jogo da volta em casa no próximo dia 21. Muito bem, um abraço para o Edriel Mendes, manda um salve para o Felipe. E o Felipe Manuel está dizendo, manda um abraço para o Cauã, o famoso Cambota de Tianguá, no Ceará. Paulo Henrique dizendo que faz falta o Edgar, o goleiro do Sampaio Araiosense, Sampaio Araioses Futsal. Kaique Saraiva manda um salve para minha tia, a Limaria. Também o Profeta, o Merval está dizendo que o Profeta tem que jogar no segundo tempo. O Edson Oliveira manda um alô para minha prima, a Estela, está assistindo a transmissão.
Tá comendo manga verde com sal. Ei, que beleza. Que beleza. Wesley Santos manda um abraço pra galera do Aliados Futsal em Miranda do Norte. Vamos fazer o seguinte, a gente vai para mais um intervalo, depois voltamos em definitivo com o segundo tempo de partida. Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós. Na Cressol, tudo começa por você. Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. A nossa transmissão na CBFS TV. Muito obrigado a você que já se inscreveu no canal, 160 mil inscritos. Também você que se inscreveu já no canal da Ação TV, somos 22.100 inscritos. Muito obrigado. Kelvin Carvalho, salve para a galera do Olé Futsal de Urbano Santos. José Italhan, um alô para IFMA Campus de Araioses. DJ Genivaldo, um alô para o meu amigo José Italhan, que está acompanhando a transmissão. Um alô para a cidade de Jijoca, no Ceará. Verdade, grande parceria do Jijoca Futsal com o Ceará nessa temporada de 2024. O Kaique Saraiva tentou aplicar uma peça ali agora, Adolfo, mas só faltou ele complementar, né? O Kaique Saraiva mandou um alô para o salve para minha tia. Ah, tá certo. Então, acerto. Um abraço pro Kaique. Só faltou, ele tentou pegar, mas acho que ele não conseguiu, não lembrou de toda a frase. Exatamente. A Dilson Batista aqui em Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul, acompanhando o jogo. É torcedor do Marreco Futsal. Quem mais tá acompanhando? Edson Oliveira. Tá. Manda um abraço pra minha prima Estela, que está assistindo a transmissão e comendo manga verde com sal. A gente já falou anteriormente. O Henrique Silva, um salve para mim. Newton Aguiar, Fortaleza do Ceará, manda um alô pro Racha Amigos, aqui em Fortaleza. Bianca Nunes, tá torcendo aí pelo grande jogo de futsal. Você que está acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado. Tem muitos recados, a gente não conseguiu ler todos os recados, mas com certeza você é sempre bem-vindo. Leone Medeiros, dizendo que esse Matheus Cauã, todo jogo que o Ceará está ganhando, ele começa a cair. Tá dizendo que o Matheus Cauã é cair. Ele hoje, inclusive, fez um gol e deu uma assistência para um dos gols do Gui. O Gui fez 2 gols para a equipe do Ceará e o Matheus Cauã fez um dos gols. E o Wesley fez um dos gols do Sampaio Futsal e deu assistência para o outro gol que foi marcado pelo Juan.
Vamos mostrar de novo os gols dessa primeira etapa. Aproveitar que os times ainda não voltaram. Aí o escanteio abriu o placar do Sampaio Futsal com o Wesley. Deu bobeira o goleiro Pablo, abrindo o placar, já com 1 minuto e meio de bola rolando. E logo na sequência, bobeira da defesa do Sampaio Futsal. Passe errado, o Matheus Cauã fez o gol. E aí o segundo gol do Sampaio Futsal, jogada individual e o gol marcado pelo Juan. Aí a jogada do Parminha pro meio da quadra e o Gui empatou o jogo fazendo 2-2. Logo em seguida, essa assistência do Matheus Cauã e o golaço do Gui. Golaço do Gui, pegou na veia com o pé esquerdo, vencendo o goleiro Alisson. 3-2 o placar desse primeiro tempo. Mas tem muito jogo pela frente ainda. Tem mais 20 minutos na segunda etapa. Tem mais 40 minutos no jogo de volta no dia 21 de abril, no ginásio do Vozão. Então, mata-mata da Copa do Brasil é assim mesmo. Reserva muitas surpresas. Reserva grandes jogos de futsal. Wesley Ângelo, um alô pra galera do Atlântica Futsal de Juazeiro do Norte, no Ceará. Daniel Futsal, um salve para Camocim, no Ceará. Síria Santos, manda um alô para o time internacional de Viçosa do Ceará, com 58 anos de história, torcendo pelo Sampaio. O José Itaurã manda um alô para Quadra Viva, também acompanhando nossa transmissão. Daniel Futsal, também acompanhando. Kelvin Carvalho, dizendo que o Wesley e Gustavo do Sampaio são feras demais. O Oliveira manda um salve para Caça Rato, também acompanhando nossa transmissão. José Micael Soares manda um alô para Viçosa no Ceará, pessoal que está acompanhando a nossa transmissão. Sean David de Cocal no Piauí, tá mandando um abraço também. Peter Galeno, Alagoas, para o seu Geraldo de Cajueiro da Praia no Piauí. Bianca Nunes também está acompanhando a nossa transmissão. Leni Alves, um alô para minha filha, a Estela. Ela gosta de assistir o jogo do Ceará comendo manga também. Com manga com sal. Gleice Evelyn, Daniel Senna, um dos melhores treinadores do Ceará. Ceará devia ter mérito, dar mérito a ele. O pessoal já está voltando para o segundo tempo. Uma demora para voltar para o segundo tempo, mas aí você vê os jogadores do Ceará Futsal para aquela conversa antes do início da segunda etapa. E aqui do lado direito já se posicionando o Sampaio Futsal, que está voltando para a quadra e vai ter o dever de buscar um resultado, de correr atrás do prejuízo nessa segunda etapa. Diego Della Costa, como é que está a expectativa para esse segundo tempo aí? A expectativa, Adolfo, é de um jogo um pouco mais aberto, especialmente para a equipe do Sampaio Futsal, porque agora, né, Adolfo, tem 20 minutos pela frente para buscar reverter essa vantagem que a equipe do Ceará construiu no primeiro tempo, né? Tem essa, teoricamente, entre aspas, como já falei, a vantagem do Ceará em decidir o jogo da volta em casa, e agora com essa vitória aumenta um pouco mais essa vantagem. Claro que o futsal não é uma ciência exata, que se o Sampaio não conseguir reverter o placar e o Ceará vencer, não é que está tudo perdido, que não pode vencer lá no ginásio do Vozão no jogo da volta. Claro que não, pode isso acontecer, mas vai ter que se expor um pouco mais a equipe do Sampaio e, consequentemente, essa exposição maior do Sampaio vai abrir mais espaços para a equipe do Ceará no segundo tempo. Então vai ter que se expor a equipe do Sampaio, mas também vai ter que ter muita atenção defensiva. Bola rolando! Começo de segundo tempo. Sampaio Futsal 2, Ceará 13, o placar parcial até aqui. Temos mais 20 minutos pela frente. Um abraço para o Adriano de Almeida, também acompanhando a nossa transmissão. Tirou de cabeça aí a defesa do Sampaio Futsal. É lateral para o Ceará pelo lado esquerdo. Será que está vencendo por 3-2 e vai valorizar esse resultado. Tem um jogo de volta no ginásio do Vozão dia 21 de abril. Som. Passe. Buscava o Som. Chegou atrasado. E o interessante, e que boa notícia, né, Diego? Que o Som tá de volta aí no jogo. Então, significa que não foi uma lesão tão grave assim. Foi um lance feio, um lance perigoso. Ele acabou abrindo compasso, né? E acabou
escorregando, né? Sentiu um pouco ali, foi atendido, mas tá tudo bem com ele, já está de volta em quadra. Exatamente. Aí tentava o domínio, o pirulito. A bola acabou saindo pela lateral. O Parma vai fazer a cobrança. O Parma que teve uma boa atuação também no primeiro tempo, deu assistência pro gol de empate, o gol do Gui. O Gui fez 2 gols nesta manhã de domingo. Som, passe muito forte pro Matheus Cauã. A bola acaba saindo pela linha de fundo. É reposição. A Cressol é simples porque é feita por gente como a gente. É, o Diego Talacosta ficou impressionado com essa receita do manga verde com sal. Nunca provou, Diego? Confesso, Adolfo, que pra mim, até antes de eu fazer algum comentário, falei, vou dar um Google aí, né? Pra dar uma pesquisada, né? E não conhecia, né? Mas é tradicional das regiões do Nordeste aí, esse consumo, né, de manga verde com sal. Vou buscar experimentar uma hora dessas aí, pra pessoal, pelos comentários que eu vi aqui, diz que é muito bom, né? O William, que é o nosso coordenador técnico hoje, que diz que já experimentou nas férias passadas, né? Quando ele esteve aí em São Luís do Maranhão e acabou experimentando. Muito bem. Um abraço pro Henrique Silva, manda um salve pro 77 Futsal. Olha só, a equipe do Ceará deu bobeira agora. Tá correndo atrás o Sampaio Futsal em busca do gol de empate. Lateral pro Som fazer a cobrança. Não tem pressa, o time do Ceará tá vencendo, tá esfriando o jogo. Tá ganhando tempo. Aí o Pablo, lançamento lá na frente. Foi lá o goleirão Alisson para fazer a defesa. Aí lateral pro Ceará. Você tá vendo de novo o lance? Parecia um chute despretensioso, mas o Alisson teve que subir lá no alto para fazer a defesa. Lateral para a equipe visitante. Volta aqui mais atrás com o Som, camisa 85. Pressiona com o Luizinho. Tenta finalização. Essa bola passou muito, muito perto, Diego. É, agora lá pelo lado esquerdo, o Luizinho cortou, trouxe pro meio a la Robin, né? E soltou a pancada. Essa bola passou com muito perigo ali o goleiro Alisson. A gente vê que a equipe do Sampaio vai se expondo, mas vai se expondo um pouco mais cautelosa, né? Já tentou uma jogada com o Alisson, mas viu que o Ceará tá buscando recurso, tá buscando se antecipar as jogadas para quem sabe sair num contra-ataque rápido aí, buscar, né, o seu 4º gol com um gol aberto, mas vai tendo um pouco de cautela a equipe do Sampaio. É, o jogo parado, vai ter reposição de bola, o goleiro Alisson. O José Itaúhan tá sempre mandando um recado aqui. Pode mandar um alô pro filho do Buchudo? Dá um abraço aí pro filho do Buchudo. É, o Buchudo tá acompanhando a nossa transmissão. Vamos e o filho lá dele também, né? É, exatamente. E já que a gente tá mandando abraço, vamos pedir os likes, né? Queremos isso. 750 likes aí nesse segundo tempo, né? Temos 617 por enquanto. Vamos lá, dá pra chegar a 750. É, você que ligou a transmissão agora, então a gente tá acompanhando o primeiro confronto da Copa do Brasil, é mata-mata. Esse jogo em São Luís, no Maranhão. O jogo de volta vai ser no dia 21 de abril em Fortaleza. É lateral pelo lado esquerdo para a equipe do Ceará. Goleirão Pablo tenta o lançamento lá na frente. A bola sai pela linha de fundo, é reposição. O Rick faz muita falta no Sampaio, está dizendo o Rian. Manda um salve para Elisa Maria. Muita gente acompanhando a nossa transmissão. Deixa o like, manda o seu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho. A sua interação é muito importante. Copia o link, manda nos grupos de WhatsApp, divulga no Facebook, faz stories no Instagram. Olha só, o Parminha chegando! A defesa do goleiro Alisson. Responde o Sampaio Futsal. Tenta agora a finalização, já se recompôs a defesa do Ceará. Tira de trás o Som. A bola vai sobrando com o Matheus Cauã. Foi no carrinho, foi na bola, mas a arbitragem parou o jogo. Eu quero rever o lance. Vai pintar cartão amarelo pro Denir? Vamos buscar a revelância, mas no ao vivo eu achei que não foi falta. Eu achei que foi na recuperação, mas vamos pois ver. É, ele deu um carrinho, me pareceu um carrinho até paralelo, né? É. Ele não encostou no Matheus Cauã, mas enfim. Vamos ver de novo o lance. O carrinho é sempre eu muito perigoso, né? Eu acho que talvez a arbitragem interpretou ali que primeiro ele pegou o jogador, depois a bola. Ó, no lance corrido, talvez a arbitragem estava de frente pro lance, né? Primeiro ele pega o jogador, depois ele acaba pegando a bola, né? E o Denir ficou inconformado. E
teria outro fator, né? A bola acho que ainda pegou na mão dele, né? Quando ele ia se levantando ali, arbitragem de frente, né? Então retiro o que eu disse sobre no ao vivo, porque no ao vivo é muito rápido, né? A gente com o replay consegue ver, mas acho que primeiro o Denir acabou acertando aí o jogador Matheus Cauã mesmo. Exatamente, e o carrinho é sempre uma jogada perigosa, né? Então, levou cartão amarelo, capitão do Sampaio Futsal, Denir. E agora a falta pro Ceará fazer a cobrança. O Matheus Cauã estava chegando em condição de finalização. Está de volta o Adeirton, Matheus Cauã e Son. São três jogadores na bola. Provavelmente vai vir jogar na ensaiada. Tem três jogadores na barreira também. Está vencendo o jogo o Ceará. Tem a oportunidade de fazer o quarto gol. Uma grande oportunidade. Um alô para o Darlan Viana, de Lagoa do Bacuri, no Maranhão. Também acompanhando a nossa transmissão. Um alô para Jijoca de Jericoacoara, no Ceará. Também acompanhando. Uma das praias mais famosas do mundo. Adeirton. Passe, fundo quadra. Tentou agora a finalização o Gui, que fez dois gols, mas dessa vez não pegou bem na bola. É reposição para o goleiro Alisson. Doce Doce. Somos a solução em panificação. Manda um alô para Tapera. João Vitor manda um alô para a Jijoca também de Jericoacoara. Muito obrigado a você que está acompanhando a nossa transmissão. E o DJ Genivaldo tá aqui louco, ensandecido, pedindo abraço para a tia dele, a Paula. Né? Pois é, mas essa tia Paula aí eu não gosto muito dela. Como não. Tem sobrinho, né? Não gosto dessa tia Paula aí. Não gosto. Não vou mandar um abraço para ela. Como ela tem sobrinho, né? As brincadeiras à parte aí. Não, eu já caí uma vez hoje aí, né, Diego? Duas também não, né? Exatamente, né? É, hoje é o dia do jornalista, dia 7 de abril. Um abraço aí, parabéns a todos os jornalistas. Aí você vê a falta cometida pelo Matheus Cauã? Até agora sim. Ele tentou dar uma encenada, né? Ele fez aquele bloqueio, acabou cometendo a falta e ainda deu aquela reclamada, né? O Son também falou, não foi nada. Mas foi falta clara do Matheus Cauã agora em cima do Denir, né? Falta de ataque, Denir na cobrança, já cobrou. Tem pressa a equipe do Sampaio Futsal. Pirulito aqui pelo lado esquerdo dando opção. A jogada é pelo lado direito, roubou a bola o Parma. Mais atrás com o Son, dando opção o Gui. Voltou mais atrás com o Pablo. 3 minutos e meio de bola rolando nesse segundo tempo. Olha que jogadaça do Parma. Jogada individual. Acabou perdendo, se empolgou. Roubou a bola o Sampaio. Vai ter a chance do empate, a finalização. Agora do Vitinho. Você vai ver de novo o lance. Caneta, hein? Olha só. Eu ouvi o barulho do tornozelo batendo no outro. Que jogada do Parma. Imagens fortes nesse domingo pela manhã aqui na tela da São TV. Exatamente. Fez uma bela jogada, mas depois se empolgou o Parma e acabou perdendo a bola. Manda um alô para Salomão, em São Raimundo Nonato, Piauí. Grande abraço. Anderson Quaresma, manda um alô para Manuel na Garrafinha. Manel na Garrafinha. Tem lateral o Sampaio Futsal pelo lado direito. O meio da área tirou a defesa do Ceará. A bola sai pela lateral, já está voltando o André. Na equipe do Sampaio Futsal. É o Pirulito. Vai trocando passes a equipe do técnico Japa. Professor Erlon também ali na beira da quadra fazendo as suas orientações. A bola acabou saindo e a arbitragem mandou escanteio, né, Diego? É, a arbitragem acabou marcando o escanteio, né? Fica na reclamação ali o Matheus Cauã ainda, né? Talvez naquele lance ainda e também a junção desse escanteio, mas chega a equipe do Sampaio. E o Henrique Silva vai pedindo um salve para a loja da irmã dele, a loja Ocult. Ai, meu Deus do céu. Henrique Silva é uma figura. Bebê Castro, manda um alô para a galera do Trairi, Ceará. É tantos recados que fica difícil até a gente ler aqui, porque passa muito rápido. A gente vai voltar a ler recados daqui a pouco se chegar em 750 likes. Senão exatamente. A gente não vai mais ler recado. O Araioses, município de Araioses em peso na torcida. Um abraço para a equipe de jornalismo do blog Márcio Maranhão e Ivox Podcast. Um abraço então para o pessoal que faz o nosso jornalismo pelo futsal, em prol do futsal. E agora vai autorizar, na verdade, a cobrança da falta.
no meio da, meio da área, tirou a defesa do Ceará, é escanteio. É pressão do time do Sampaio Futsal em busca do gol de empate. 4 minutos de bola rolando nessa segunda etapa. O Sampaio Futsal estava vencendo por 2-1, mas em menos de um minuto o Gui fez 2 gols e virou o placar para 3-2 para o Ceará. Jogo bastante equilibrado, jogo emocionante, é jogo de mata-mata. Passe no meio da área, passou por todo mundo. Ninguém conseguiu a finalização. Para a sorte do Parmia, né? Passou por todo mundo, né? Porque ele acabou vacilando ali na marcação, não acompanhou o seu jogador que ele estava marcando. E para a sorte dele, a bola foi muito forte. Senão a equipe do Sampaio poderia ter buscado o gol de empate. Fernando, com a bola dominada, valoriza a posse de bola. Parma encontrou o Adeirton. De novo a bola com o Fernando. Inverteu com o Gui aqui do lado direito. Tentava o passe para o Fernando, roubou a bola. A defesa do Sampaio Futsal já recupera a posse de bola. O Ceará, mais lá atrás com o Pablo. Adeirton tem muita qualidade no passe. O experiente Adeirton. Gui fez 2 gols, tentou o drible, perdeu a bola. Bola acaba sobrando com o Profeta. Volta um pouco mais atrás, dando opção com o André. De novo, aqui na esquerda com o Profeta. Partiu pro drible, conseguiu o passe. Vai tentar o chute agora. Olha o chute e gol! Wesley! De novo ele! Gol! É do camisa número 6! Fazendo o terceiro gol do Sampaio Futsal, empatando em 3-3 o placar, Diego Della Costa. É, uma bela jogada trabalhada agora da equipe do Sampaio. A bola veio do lado direito para o lado esquerdo na finalização. Tentou ali fazer o chute, chute cruzado. A bola no segundo poste, empatada a partida e o jogo fica quente. Teve uma provocação ali de um lado para o outro, né? O Wesley passou ali na frente do banco do Ceará, falou André. Alguma coisa, né? André e o Fernando. E o André e o Fernando acabaram se enroscando, mas quem fez a provocação ali foi o Wesley, né? E sobrou cartão amarelo, então, pro 88 o André e também pro Fernando, que não gostou da provocação, né? Agora, que partida faz o Wesley? 2 gols e assistência pro gol do Juan. Participação decisiva nos 3 gols, o camisa 6 do Sampaio Futsal. Aí você vê de novo a comemoração e o André tava ali na bronca com o Fernando. Então, teve um cartão para cada lado. A arbitragem não quis saber e amarelou um jogador de cada time. Acho que teve uma provocação do lado para o outro, né? Então, isso só mancha a partida, né? Que está sendo muito bem disputada, né? Tem que deixar essa confusão de lado e ir para o jogo, né? É um belo futsal apresentado até aqui nesse primeiro confronto do mata-mata da Copa do Brasil. Você acompanha a transmissão da CBFS TV e da Ação TV. Pênalti. A marca do futsal brasileiro. 5 minutos de bola rolando. Segundo tempo de partida. O clima começa a esquentar. E o Fernando tá louquinho ali para arrumar um segundo cartão, né? Porque ele teve, já tomou um cartão amarelo, agora acabou se chocando com o jogador. E foi para cima ali antes, né? Tentou dar aquela... Olha, acabou sofrendo a falta. Acho que a arbitragem até marcou, parou. Depois levantou e... E deu aquela peitada no adversário. Aquela peitada, né? Não precisamos disso, né? Nessa manhã de domingão aí pela Copa do Brasil, né? Muita criança na sala, né? Então vamos dar o bom exemplo, né? Verdade. Aí o Guilherme, autor de 2 gols pela equipe do Ceará. Lançamento lá na frente, tira de trás a defesa do Sampaio Futsal. Consegue agora o domínio Gustavo. Lançamento lá na frente é pro Gustavo. Tentou o drible. Foi puxada a arbitragem, marcou lateral para a equipe do Ceará. E agora é reclamação para tudo que é lado, Diego. É, o jogo fica nervoso nesse momento, né, Adolfo? O jogo estava muito bem jogado, né? Ganhou em nervosismo ali, acho que os dois acabaram. A arbitragem acabou marcando a falta, né? Pedi para o William colocar de novo esse lance para a gente dar uma olhada. Lateral, mas realmente foi a falta, né? Acabou empurrando o Gustavo. Gustavo queria a falta, mas eu acho que ele acabou depois puxando ali, o jogador foi ao chão. Acho que no lance anterior o Gustavo empurrou, né? É, então... eu acho que a arbitragem acabou acertando nesse lance, mas o jogo nesse momento ganha apenas em nervosismo, Adolfo, e não em qualidade de jogo. Eu vou atender o Denis Filho aqui, que ele tá mandando um recado atrás do outro. Manda um alô pro Ala dos Lobos Futebol Clube,
da Viviana de Goiás. Pronto, Denis, tá mandado o recado. A Sara Rebeca, vamos Matheus Cauã, te amo papai. Olha que beleza, a Sara então é filha do Matheus Cauã, está acompanhando a nossa transmissão e torcendo pelo papai, já fez gol hoje. Adeirton, passe para o Gui. Agora foi derrubado o jogador do Ceará, a arbitragem mandou seguir. Sai de trás o André. E nada dos nossos 750 likes, hein, Randolfo? É, vamos lá, deixar o like na nossa live. Deixa o like na live, deixa o comentário. Copia o link, manda nos grupos de WhatsApp. Se inscreve no canal, ativa o sininho. A meta da CBFS, Diego, é chegar a 500 mil inscritos até o final de 2024. É uma meta arrojada e a gente tá aí tentando contribuir para que isso aconteça. Serão muitas competições durante o ano aí na tela da CBFS TV. Hoje ainda tem também a Supercopa Feminina de Futsal, né? Então tem muito jogo para você acompanhar. Praticamente todo dia tem vários jogos aqui na tela da CBFS TV. Exatamente. Ontem nós batemos a meta, chegamos a 160 mil inscritos. Então já foi um número bastante elevado. Aí o Adeirton se complicou. Tem que voltar com o goleiro Pablo, que tira de trás. Não quis saber de brincadeira. Pressiona e muito o time do Sampaio. Tá sentindo que o momento do jogo é favorável ao time da casa. Começa a pressionar. E se a gente apertar um pouquinho, não fomos para 161 mil inscritos hoje no canal da CBFS, hein? Faltam apenas então 16 inscritos. Vamos lá então, você que está acompanhando, não se inscreveu ainda, se inscreve, ativa o sininho, valoriza o nosso trabalho. Vamos divulgar ainda mais o nosso futsal, divulgar ainda mais a nossa Copa do Brasil. 7 minutos de bola rolando. Segundo tempo de partida. Parma, Luizinho. Passe lá na esquerda com o João César. Tá bem fechadinha a marcação da equipe do Sampaio Futsal. 3x3, um jogaço de futsal que a gente está acompanhando aqui na tela da CBFS TV e também da Ação TV. Camisa número 11 é o Pipoca. Aí o Luizinho. Caiu o jogador do Sampaio, mas caiu sozinho. Pipoca. Na esquerda com o Adeirton. Vai tentar a finalização, mas não consegue espaço na defesa do Sampaio Futsal. E isso se dá também em virtude do João César estar tendo poucos minutos nesse segundo tempo, né? Ele que na reta final ele sentiu um pouco mais, agora nesse segundo tempo aparece pouco no jogo. Olha só o chute do Pipoca, quase que o Luizinho consegue pegar o rebote. Sai de trás o Sampaio Futsal. Vai avançando o Wesley, grande destaque dessa equipe maranhense. Olha só o chute do Pirulito. E a defesa do goleiro Pablo. Já tem o Matheus Cauã e o Parma aqui na beira da quadra para entrar no jogo. 161 mil inscritos aí no canal da CBFS. Também se inscreva no canal do YouTube aí da Ação TV. Nos incentive para cada vez mais a gente levar a Copa do Brasil, esse Brasilzão afora. Um abraço pro pessoal que está em Rondônia acompanhando a transmissão. Pimenta Bueno. Lá vem o André, vai tentar a finalização, perdeu a bola. Agora foi derrubado o camisa 14, que é o Reinaldo. E o Gustavo vai tomar cartão amarelo agora. É, vai ter cartão amarelo para o Gustavo. Gustavo, camisa 17. Você está vendo de novo o lance? Foi só para parar o jogo, né? É, ele foi lá e deu aquela... aquela mordidinha. É, exatamente. Aquela mordidinha no tornozelo. Cartão amarelo, então, para o Gustavo, camisa 17 do Sampaio Futsal. E aí chegou a arbitragem, lá já estava no banco de reservas. O Japa vai pedindo ali consciência, né? Vai pedindo, vamos ter cabeça, gente, nesse momento de jogo, não tem nada definido, né? É o jogo totalmente em aberto. Você está com a CBFS TV em Ação TV na Copa do Brasil 2024. REC Eventos Criativos, Plataforma 360, Túnel Infinity, Robô de LED, Totem Fotográfico e Tatuagem Digital. Rana Rocha, um alô para o vereador Zé Paulo do Badá, de Magalhães, de Almeida, que está na torcida pelo Sampaio. Aí, a equipe
do Ceará vai saindo de trás, Luizinho, em velocidade, tenta o chute, que defesa do Alisson, uma sentindo, pancada, né? Do Luizinho. E ficou sentindo o Alisson, né? Foi muito bem o Luizinho, agora pelo meio fez a jogada, acabou escorregando ali a quadra, a gente vê que tá bastante úmida, né? Esse momento lá em São Luís Maranhão vai chovendo, né? Então deve estar um pouco mais úmida a quadra. Teve dois jogadores que escorregaram, né? O próprio Alisson, e não consegui identificar qual foi o jogador do Ceará que acabou escorregando ali no mesmo lance. E vai sentindo aí. Você vai ter condição de continuar na partida aí, camisa número 2, né? O Alisson. É o Alisson que tá fazendo uma grande partida. Marcos Vinícius, mande um salve para meus brothers. Eu não vou falar. Não vou falar o nome. Eu me recuso a falar o nome dos brothers dele. Só vamos começar a falar os recados da galera e a hora que atingir 750 likes. Exatamente. 750 likes é a nossa meta. Mas já vamos aumentar essa meta, né? Porque acabamos de atingir 750 likes. Vamos para 1.000, né? Vamos tentar bater essa meta de 1.000 likes. Nossa audiência está muito boa nesse domingo pela manhã. Então vamos lá. 1.000 likes. Faltam só 250. Nos ajude aí. Escanteio já cobrado pelo Ceará. Afasta o perigo a defesa do Sampaio Futsal. É lateral aqui pelo lado direito, o Reinaldo está na bola. Na verdade é o Parma. Parma, camisa 19, está na bola para fazer a cobrança. Faltando 10:55. Metade do segundo tempo. Estamos chegando na metade do segundo tempo. Está tudo em aberto. Está 3-3 o placar. O jogo parando muito, né? Segundo tempo também, né, Adolfo? Tá dando aquela quadra sendo secada bastante aí, né? Então com isso o jogo vai ficando um pouco mais lento, né? Lá vem o Luizinho, jogador de habilidade. Conseguiu a jogada pelo lado esquerdo, a finalização, a bola vai pra fora. Bruno Manuel Costa de Araújo manda um alô pra vó Tontonha. Abraço então. Leila Silva torcendo pelo Sampaio. Tem muita gente acompanhando a nossa transmissão. Lateral já cobrado. Tenta sair de trás agora o capitão Denir. A bola ficou em cima do Luizinho. Pegou na zona do Agrião. Ai, ai, ai. Aí é complicado. Pediu atendimento. Aí falta ar, o cara vê estrelas. Esse é o atendimento que o atendente fala assim, bah, será que eu tinha que ir? É, o atendente se recusa. E não tem muito o que fazer, não. Vamos ver de novo. Ah, não conseguimos pegar o lance. O Luizinho pediu água agora. Tirem as crianças da sala. É, a pessoa chamando o atendente, a gente, eu não, vamos deixar aí. É só quem tem que entende. Realmente, uma situação diferente do nosso futsal. Aí, ó, bem certinho. Olha só. A zona do Agrião, os Países Baixos, né? Aí ele falou, professor, espera um pouquinho, tem que respirar aqui, ó. Faltou oxigênio. Se foi as forças. Se foi as forças. Francisco Rocha, manda um salve pro time do Real Piauí aqui em Goiás. Marcos Leite, boa tarde. Está na arbitragem. Só escapar o Bispo. Marcos... O árbitro é o Bispo, né? Ah, o árbitro tá certo. Valdir Bispo Silva. Está sendo auxiliado ali por Marcelo Souza Diniz. A Laiane de Carna... Ah, não consegui ler. Tá muitos comentários aqui. Tá difícil de a gente ler os comentários. Me perdoem, você que tá mandando um recado, mas tá difícil de ler aqui porque tem muitos. E muito obrigado pela sua participação. Aí o recuo do Parma de cabeça pro goleiro Pablo. Não tem pressa aqui pro Ceará. Nosso chat tá parecendo aquele crédito final de filme, sabe? É, exatamente. Ele não para, ninguém, né? Consegue de ler, né? Cícero Filho, em Navegantes, Santa Catarina, acompanhando a nossa transmissão. Tem gente do Brasil inteiro acompanhando essa grande partida da Copa do Brasil. O Ramon quer um abraço pro tio dele, o Jacinto. Ah, o Jacinto? Tá certo. Esse Jacinto aí, também não gosto dele, não vou mandar um abraço. Esse vai passar, hein? Esse vai passar. Olha só, jogada individual pelo lado esquerdo. Que foi jogada, bem, hein? Vai chegando. Olha a oportunidade do gol, chute! Quase que o Denir faz o quarto gol do Sampaio Futsal. Uma grande jogada, Diego. Uma grande jogada, né? Bem trabalhada
Aquele rolinho do profeta foi muito bem, adivinhou aonde não iria o jogador adversário, conseguiu sair pela tangente e aí o Denir, a bola acabou ficando um pouco ruim para ele chutar, né? Não veio, veio com um pouco mais de força, ele teve que ajeitar, com isso ele perdeu tempo, mas consegue um escanteio. Escanteio já cobrado, tira de trás, a defesa do Ceará parte em contra-ataque com o Parma, tem opção aqui do lado esquerdo, olha só o Matheus Cauã! Essa bola passou muito perto, quase o quarto gol do Ceará, Diego. Pra colocar aí fumaça na cabeça do técnico hoje, o Daniel Talheres, né? Era aquele gol pra fazer o quarto gol do Ceará, um contra-ataque rápido de Cartilho. O Parminha avançou com muita velocidade, entregou no lado esquerdo o Matheus Cauã. Chegou bem até posicionado, mas acabou virando demais o pé e a bola acabou indo pra dentro de fundo. Se salva agora o Sampaio. É um jogão de futsal que você acompanha aqui na CBFS-TV. A Lucilene Rodrigues manda um alô aí pro Everton e pro Ederson, que estão ligadinhos no jogo diretamente de Marzagão, Goiás. Francisco Rocha, profeta apagado no jogo. Raimundo Bezerra manda um abraço para todos do grupo sócio torcedor do Sampaio Correia. Aí o Sampaio Futsal vai saindo de trás. E na marcação, o Guilherme, o Gui. Fez dois gols hoje o Gui. Aí o capitão da equipe, o Denir. O Sampaio tem que tomar cuidado, que já cometeu quatro faltas, a exemplo do que foi no primeiro tempo. Naquela oportunidade conseguiu ficar aí cerca de 11 minutos sem marcar a quinta falta, né? E agora ainda tem 9 minutos pela frente, já marcou quatro faltas. Bem lembrado, porque no futsal, tiro livre acaba decidindo o jogo. Tem 9 e 16 para jogar. Olha só o chute pro meio da área e caiu a trave. Rapaz, tem que parar o jogo. É perigoso nessa situação, né? Pode que o Denir estava mais próximo ali, lance. Que vai ver de novo, ele estava dentro da área, né? Ele deu aquele carrinho. Um perigo, né, cara, essa trave cair na... Sorte que ele ficou embaixo da rede, ele já pensou se acerta alguém. Mandar um abraço pro Pedro Bala, tá ali na... nos acompanhando, ele que é do estado do Paraná. Mandou uma foto pra gente, uma televisão de Pedro Bala. 72 polegadas acompanhando esse domingo. Deve estar de folga hoje o Pedrão, né? Nossa, 72 polegadas é... quase um outdoor, né? O canal Brazuca fala do X1 mais esperado entre Rodrigo e Wellington em São Bernardo. Tá certo. X1 que é muito forte, muitos jogadores de futsal são craques do X1. Você que está acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pela companhia. Nossa meta é 1000 likes. Então você que chegou agora, deixa o like na live. Se inscreve no canal e ativa o sininho. É a interação da CBFS-TV com a Ação TV na Copa do Brasil 2024. A Cressol é simples porque é feita por gente como a gente. Pressiona o Sampaio Futsal. Conseguiu um belo passe agora. Fernando vai tentar o chute, a defesa do goleiro Alisson. Um belo chute do Fernando. Matheus Cauã. Chegava pelo lado esquerdo para tentar o rebote. Fez certinho a jogada agora a equipe do Ceará, né? A bola veio na diagonal muito rápido. O Fernando recebeu aqui na direita. Chutou forte, cruzado em direção ao Matheus Cauã, que estava muito bem posicionado. Mas a bola ficou um pouquinho fechada, né? Um pouquinho mais aberta. O Matheus Cauã fatalmente faria o quarto gol da equipe do Ceará. É, merecendo o quarto gol. Você viu aí o chute do Fernando. Chute muito forte, cruzado. E o goleiro Alisson fez uma grande defesa. Marcos Vinícius manda um salve pro meu amigo chefão taperense. Ramon Fonseca, Nanda Araújo assistindo em Araioses. Vai Sampaio. Olha só o Sampaio chegando, a finalização do Denir. Denir tá bem no jogo, hein, Diego? Tá muito bem o Denir no jogo, usa a experiência, é o cara que se movimenta muito bem dentro de quadra. Agora recebeu uma bola em profundidade, mas acabou saindo ali para fazer uma grande defesa o Pablo e evitar o que seria o quarto gol da equipe do Sampaio. É, quase que sai o quarto gol. Você está vendo de novo o lance. A finalização do capitão Denir e a defesa do goleiro Pablo. Rodoboy é o que mais está trabalhando hoje. É, vai ganhar o cachê dobrado hoje, né? Hoje vai ser cachê dobrado. Tem que ter um bom preparo físico também, porque tá correndo toda a quadra. Aí a jogada do Profeta.
O Gui pediu o lateral, mas a arbitragem marcou favorecendo o time da casa. Profeta. Faltando 8:45. 3-3 o placar, um jogão, um jogo bastante equilibrado. Vale ressaltar que esse é o primeiro confronto. Aí o Profeta domina o peito. Um grande duelo entre o Profeta e o Gui. Agora o rebote, deu bobeira o goleiro Pablo. Quase que faz o quarto gol. O time do Sampaio Futsal. Temos uma enquete no nosso YouTube para quem vai sua torcida, Sampaio ou Ceará? Vai lá, vota, deixa a sua opinião que é muito importante. Tem agora 1.168 votos. A gente vai passar já uma estatística aí para você. Aí o Parma. Mais atrás com o Fernando. Passe com o Gui. Chegou o Profeta, mandou para a lateral, favorecendo o time cearense. Já tem um jogador caído. E o jogo parado mais uma vez. Você está na Ação TV e a CBFS TV na Copa do Brasil 2024. Doce Doce. Somos a solução em panificação. Aí o Rodoboy enquadra mais uma vez. Olha só. 1.183 votos, 65% da torcida para o Sampaio Araeuzense e 35% para o Ceará. Então você que não comentou ainda, deixa o seu comentário, deixa a sua opinião. Thalisson Pacheco manda um alô pro time do AAA Engenharia, que está presente no ginásio e vendo o jogo. Tem muita gente, né, Diego, acompanhando no ginásio. Olha só o Gui, a jogada, acompanhando no ginásio e com o celular para ver os replays, ver os melhores momentos. Isso é muito legal. Exatamente. A tecnologia hoje favorece, né, porque o torcedor esteja no ginásio e também esteja acompanhando. Tá aquele gol, ele vai lá, dá o tempinho de ver como foi o gol novamente, né, porque às vezes tu tá ali no ginásio, né, tá comendo aquele pastelzinho, tomando aquele refrigerante, quando você vai dar aquela bocada no pastel, sai um gol, às vezes você não vê o gol. E aí tem essa oportunidade de estar vendo através aqui da transmissão da Ação TV e CBFS TV. Nairton Silva manda um alô pro GF Futsal de Parnaíba. E o Alisson se arriscando no ataque, passe muito forte, lateral, favorecendo o time visitante. Fernando. Pessoal em Erechim também nos acompanhando, né? Que o Atlântico também vai disputar a Copa do Brasil de Futsal. Tá, eu até passei o recado aqui tentando reencontrar aqui, mas o pessoal em Erechim também vai poder acompanhar aqui na tela da Ação TV os jogos entre Joinville e Atlântico de Erechim. Fernando. Aqui com o Parma. Tenta a jogada individual na velocidade, deu boa para ele. Pediu a falta, a arbitragem mandou seguir. Vai pressionando agora no contra-ataque a equipe do... Olha só que jogadaça do Gustavo. E vai pintar cartão amarelo pro Daniel. Reclamação, né? Ficou na reclamação a equipe do Ceará na jogada anterior. Queria falta, a arbitragem não marcou. Foi a loucura ali o Daniel nesse momento, né? E toma um cartãozinho amarelo, né? Vamos ver. O Parminha foi... Jogadaça do Parma. É, até acho que a arbitragem poderia ter marcado a falta nesse lance, né? Ele foi puxado ali pelo Gustavo, mas a arbitragem não entendeu assim, né? O Denis Filho, uma observação. Profeta e Vitinho já foram campeões da primeira Copa Coqueiro com os Nojentinhos Futsal. Levi Silva, manda um salve para minha filha Estela e um abraço para a jovem bateria do Lyon, a torcida JBL. Jogo parado mais uma vez, o Rodoboy enquadra e o jogo se arrastando. A gente começou às 11 horas a partida, já estamos chegando 1 hora da tarde e tem 7:22 para jogar. Eu acho que o Levi Silva tá pregando a peça em alguém aí, né? Torcida bateria do Lyon, a torcida JBL, né? É, JBL. Bateria do Lyon. Vamos lá. Fernando. Muito provavelmente é a torcida adversária do time que ele torce, né? Pode ser. Pode ser mesmo. Tem muita brincadeira. E a gente também entra na brincadeira com você aqui na nossa transmissão da CBFS TV e da Ação TV. Pessoal, Luizinho, jogadaça, tentou a finalização, foi travado pelo Gustavo e se machucou o Luizinho, Diego. Se machucou o Luizinho ali na dividida, o Gustavo mais uma vez envolvido numa cena ali dentro de quadro, ó, Luizinho levou e quando foi chutar os dois trançaram o pé ali, foi cobrar o Gustavo, mas acho que foi um lance de jogo, né? Acabaram se chocando ali, nenhum ou outro teve culpa. E tá nesse momento caído para atendimento, Luizinho. É, vai receber atendimento
o Luizinho. Aparecida Paz, eu assisto aqui no Ceará. Cadu Lobato, um alô para Adson Carabina, Júnior Cândido, Araioses Maranhão, Alan Júnior e Socorro. Aparecida Paz, bora Ceará para cima deles. Elda, vamos Sampaio para cima. Jonas Carvalho manda um salve para a galera do Real Piauí, que entra em campo hoje no estado do Goiás, acompanhando vocês. Tem muita gente acompanhando nossa transmissão e você está com a Ação TV e a CBFS TV na Copa do Brasil 2024. Pênalti, a marca do futsal brasileiro. É, eu acho que não vai mais ter condição ali. O camisa número 24, Luizinho, tá se contorcendo de dores. Não sei se foi o tornozelo ou se foi o joelho. Eu acho que na verdade foi a ponta do tênis ali. Ele tava. O pessoal tá tentando tirar o tênis dele ali. Torção no tornozelo. Eu acho que foi um choque, Adolfo. Foi, acho que ponta de. Vamos ver de novo. De tênis com ponta de tênis ali, ó. É, foi um choque ponta de tênis com ponta de tênis. Pior pro Luizinho, né? Aí esmagou a Joanete. Aí ficou complicado. Torcer que não seja nada grave. A gente sabe que torção dói muito na hora, mas logo, logo acalma. Então vamos torcer que não seja nada grave. Tá sentindo muitas dores? É, mas é no. É ali na planta do pé, dá pra se dizer assim. Nos dedos, né? É. Não sei se. Torcer que não seja uma fratura, né? Torcer que não seja uma fratura, porque. É, mas pelo visto não tem mais condição de estar sempre chorando, né? É, uma pena mesmo. O Luizinho joga e joga muito bem. Tony Monteiro manda um alô para José Francisco Medeiros, diretamente de Itapecuru, Mirim, no Maranhão. Vitor Souza, um abraço pro goleirão Tocha. Você tá vendo de novo o lance? É uma cena dura de assistir, realmente. Ele acabou travando a bola com o Gustavo. E tá agora, saiu de quadro o Luizinho. É escanteio pro Ceará. Cruzamento na área, chegou atrasado o Gui. E a bola sai pela linha de fundo. Ana Line Cavalcante. Um alô para Ana Pérola e Socorro Cavalcante. Temos a nossa meta de 1.000 likes. Como é que está a nossa meta, Diego? Já estamos chegando próximo? Faltam 140 likes para isso acontecer, Adolfo. Então vamos lá. Tem muito tempo, temos, né? Ainda 7 minutos pela frente nesse segundo tempo. Vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Somos mais de 2.300 pessoas conectadas, né? E outras 4, 5, por exemplo, uma casa com 5, 6 pessoas e uma televisão, já vai aumentando esse número de pessoas, né? Tem que fazer o seguinte, quem tá na Smart TV, pega o celular, abre o YouTube e vai lá e dá um like, né? Então, sabe que tem muita audiência, excelente audiência na nossa transmissão. João Ribeiro, manda um alô para os atletas do time Catimba, de Araioses, no Maranhão. E o Edinho tá dizendo aqui, manda um alô para os meus amigos em Luiz Correia. Só que eu não gosto dos amigos dele, então eu não vou dizer o nome. Gui, aí o som. Mais atrás com o Pablo. Lançamento lá na frente. O goleiro Alisson, aquele soco na bola, um soco importante. É lateral para o Ceará. Quem tá na bola para fazer a cobrança é o Parma. O Parminha, um pequenino Parma. Fazendo uma excelente partida. 3-3 no placar, ainda tem 6:41 para jogar. Som tenta o chute de longe, a bola passa direto para a linha de fundo. É reposição. É, não vai mais ter condição de jogo aí, né? Então, pelo jeito, o Luizinho carregado. Né? Carregado ele para atendimento. Fica na torcida que ter sido só a pancada esse jogo que fique tudo bem, né? Aí a equipe do Sampaio Futsal. Não conseguiu a jogada. É lateral para o Som fazer a cobrança. Rian Braga, boa tarde, meus queridos. Manda um abraço para toda a torcida do Vozão. Assistindo aqui no canal da João Pessoa. Comendo ovinho de codorna. Que beleza. O pessoal está comendo e a gente está com uma fome. Aquele aperitivo, né? Pré-almoço de domingo, né? Exatamente. Manda um alô para a página Ceará Futsal Mil Grau. Um abraço para o Pedro Queiroz, então. Eu acompanho a página Ceará Futsal Mil Grau. Parabéns pelo trabalho. O Cleider Santos manda um abraço para o Formiga. Bruno William
também acompanhando. Lateral, vamos ver como é que vai ser a cobrança. João César e também o Som. Lá na esquerda com o Parminha. Na verdade não era o João César, era o Gui. O João César não voltou mais à quadra, né, Diego? Não voltou nesse segundo tempo, né? Acho que ele sentiu alguma coisa aí nessa reta final da primeira etapa e não voltou mais, né? Então, acredito muito que seja isso, né? Porque ele fazia uma grande partida e acho que o Daniel não teria essa estratégia de sacar o João fora de um jogo tão importante como esse e sabendo toda a qualidade que ele tem. Então, por isso que acredito que ele tá fora, porque acabou sentindo algum problema físico nesse primeiro tempo. É. Agora, o cara criar um canal no YouTube com o diminutivo de Kiko é tempo, hein? O cara tem... Não, os caras têm... Ele criou um canal no YouTube e o diminutivo do Kiko. Criatividade, né? É a criatividade que o pessoal tem e aliada à criatividade o tempo, né? Exatamente. O Marcelo Filho manda um salve para Catanhede do Maranhão. Vocês são feras. Sai de trás o Sampaio Futsal. Domina a categoria do Som no peito. Passe aqui na direita com o Gui. Conseguiu o desarme o capitão. Olha Denir. A vibração do Denir, né? Quando conseguiu o lateral ali, veste a camisa do Sampaio e entra na... Entrega tudo dentro de quadra, né? É, jogo de mata-mata tem que ter muita vibração. Aí o Denier tem a opção aqui com o Profeta. Tem o Gui na marcação. O Gui tá bem no jogo, fez 2 gols e pressionando a marcação do adversário. Volta mais atrás com o goleiro Alisson. Lançamento lá na frente para Matheus Cauã. A bola vai direto para a linha de fundo. Essa é a Copa do Brasil 2024. REC Eventos Criativos, Plataforma 360, Túnel Infinity, Robô de LED, Totem Fotográfico e Tatuagem Digital. Aí tem lateral para o Ceará fazer a cobrança. É o Gui Camisa 12 que está na bola. Caio Santos está pedindo um alô para Kelly, PSG Futsal de Ibiapina, Ceará. Um abraço para o Davi Souza. Aí o goleiro Pablo, 5 minutos para terminar o jogo. Som, tem que tirar de trás, não pode brincar aí. Som tá de costas para o adversário, quem pressiona muito é o Pirulito. A bola acaba sobrando para o Sampaio, a finalização, tira de trás o Matheus Cauã, é contra-ataque do Ceará. Parma, conseguiu o drible e mesmo caído conseguiu interceptar a bola o Vitinho. Um abraço aí pro pessoal, tá na hora futsal. Aí falando um abraço ao nosso goleiro Jaguarzinho. Everton da Cunha lá em Goiás também nos acompanhando. Tony Monteiro no Maranhão, muita gente ligadinha. Ana de Paula, pessoal que tá também no YouTube da Ação TV aí. Vinícius Lima da Silva, Anderson Firmino. Clideval Pires em Pompeu no Ceará também ligadinho conosco. É, o Ariel Almeida Santos está dizendo uma informação aqui, que o Sapinho do Ceará vai para o São João do Jaguaribe. Diz aí, informação. O Sapinho é um baita jogador, acompanha ele, um jovem jogador, acompanha ele desde as categorias de base do Corinthians. Depois jogou no Pacajus e já há um bom tempo está no Ceará. Um atleta 2001, então muito jovem ainda. Olha só a grande jogada do Sampaio Futsal, acabou escorregando. O Guilherme tenta cortar para o meio, recupera a bola o Gui. O Gui... apoia no ataque, apoia na marcação, se desdobra, enquadra o camisa número 12 do Ceará. Som, fundo quadra, tenta a finalização o Gui. Matheus Cauã, que vibração do Matheus Cauã, é final de Copa do Mundo. É, o pessoal tá vibrando, né? A cada saída de bola, vai ali, tenta aquela força, agora falta a gente vai entrando de novo numa reta final da partida. Então, o que muito provavelmente pode acontecer? A equipe do Ceará tem a vantagem por jogar em casa o segundo jogo. Então pode ser que ela tente se preservar um pouco nessa reta final, tentar cadenciar mais o jogo. Já a equipe do Sampaio vai ter que se expor, vai ter que ir um pouco mais pra cima, vai ter que tentar buscar o quarto gol pra sair aí do Castelinho com a vantagem pro jogo da volta no dia próximo, dia 21, quando o jogo vai ser lá no ginásio do Vozão. E agora o Guilherme pede atendimento, dá aquela esfriada, dá aquela respirada nesse jogo que tá eletrizante. A Cressol é simples porque é feita por gente como a gente. Laiane Duarte manda um abraço pro Formiga, melhor jogador que o Parnaíba já teve. Aí o goleiro Alisson pressiona bastante o Ceará, forçando o adversário ao erro. Vamos lá, queremos 1000 likes.
Vamos em busca de 1000 likes na nossa transmissão. 50 para a gente atingir essa meta. Aí o camisa 14 é o Reinaldo. Passe mais atrás com o Fernando. Goleiro Pablo com a bola dominada. Lançamento lá na frente. A bola passa por todo mundo. Leandro Oliveira manda um alô para Sebastian Ligue Campanário, no Ceará. O Ricardo manda um abraço para a empresa de turismo. Os caras seguem tentando, né? Eu não conheci essa empresa de turismo. Eu não quero conhecer também. Não estou afim de conhecer. Aí o Fernando. Tem a opção do camisa 14, o Reinaldo. Com a bola dominada. Parma. Mais na frente com o Adeirton. Passe de qualidade do Ceará. Está empatando o jogo em 3-3. Sabe que tem muita força no ginásio Vozão. Está conseguindo um bom resultado. Aí o Fernando acaba empurrando a camisa 9, que é o Vitinho. E o lateral aqui do lado direito. Arbitragem para o jogo. Chama o Rodoboy, que é o cara que está mais trabalhando hoje. Matheus Magalhães acompanhando o Vozão aqui em Chieves, no Chile. Vozão foi campeão cearense ontem no campo, é verdade. O Ceará conseguiu uma grande conquista no futebol de campo ontem. E a gente torce, né, Diego? Que mais clubes de futebol? Olha só o Ceará chegando. Tem a grande opção, pediu o pênalti, a arbitragem mandou seguir apenas reposição. Apenas reposição mesmo. A gente torce que mais equipes de futebol montem equipes de futsal, né? A gente sabe que o time de futebol tem muita força. E é uma forma de retribuir ao que o futsal faz pelo futebol. O futsal revela muitos jogadores pro futebol. Aí você vê de novo o lance, tentou uma jogada de efeito. Olha, e aí, Diego? É um lance difícil, né? Difícil. Eu acho que a reação do atleta diz muito nesses lances, né? Se ele reclama com uma insistência, é porque muito provavelmente foi a falta. Agora, quando ele não dá aquela reclamada assintosa, é porque ele tentou dar aquela cavada. Eu acho que vou ficar com a reação do jogador nesse lance, né? Acho que ele não viu que ia ter um contato ali, tentou, não estava virado para o gol, falou, vamos tentar, vamos ver o que vai dar, mas a arbitragem não caiu na dele. Esse aí sabe quanto que vai dar o jogo, é o Profeta. Camisa número 10. Gostou da piada, Diego? Piada. Olha, pronta, né? É uma piada pronta, né? Exatamente. Mas é que também o já... O Profeta deve escutar essa praticamente toda a transmissão. Toda a transmissão, com certeza. Olha só o chutaço do goleiro Alisson. A bola passa à direita do gol do Pablo. O Nicolas manda um alô para Renegados de Lagoa do Bacuri. Bessir Souza também no Piauí. Também nos acompanhando. Fernando. Aí o camisa número 19, que é o Parma. E na marcação implacável do Wesley. Wesley que fez 2 gols e deu assistência para o gol do Juan. De costas para a defesa, o Adeirton volta mais atrás. Tentou o lançamento agora. O passe era para o Reinaldo. Olha só, tentou um... Não sei se um voleio, o Fernando, mas enfim. Foi um lance tentou, diferente. Né? Não é muito a dele, né? Ele é mais fixo, né? Mas tentou aí uma jogada plástica e se vai pro gol, sem dúvida alguma. O Fernando é aquele jogador muito bom na marcação, muito bom jogando sem bola. Mas claro, com a bola no pé, ele tem uma excelente finalização com o pé direito. Só que um voleio... Uma jogada plástica. Deu. Aquela frase, né? O zagueiro não foi feito pra fazer gol bonito, né? É, foi feito pra fazer gol feio e tirar a bola dentro da área, né? Pra desconstruir a jogada. Exatamente. Aí ele tentou. Buscou ter um artifício, buscou ter um recurso. Tem que enaltecer isso aí também. Mas é um jogador muito aplicado taticamente, o Fernando. Esse que tá com a bola. Camisa número 5. Reinaldo. Reinaldo também já há muitos anos defendendo a equipe do Ceará. Adeirton. Vamos lá, pessoal. 1:42 para terminar o jogo. Falta pouco para a gente atingir a meta dos 1000 likes. Faltam quantos aí, mais ou menos, Jorge? 12. Nesse momento, 12. Não, 12, vamos bater essa meta aí. Aí eu vou ler os nomes do que o Ricardo tá mandando aqui, né? As cacofonias. Mas tem que primeiro bater a meta dos 1000 likes. Aí depois o narrador vai cair nas piadinhas aí. Avança a equipe do Sampaio Futsal. 1:18 para acabar o jogo. 3-3 o placar. Pressionando. Camisa 88 é o André.
Consegue o passe aqui na esquerda com o Wesley. Na marcação implacável do Reinaldo. Foi só você falar que ia ler os nomes da galera aí que já passamos para 1.010 likes. 1.025 agora. Agora pode mandar. Pode mandar aí as piadinhas aí que a gente vai cair nas piadinhas. Se atingir 1.100, quem já começamos a pensar nas piadinhas aí. Ai, exatamente. Olha só agora o tempo técnico solicitado, faltando 57 segundos. Você está na Ação TV, na CBFS TV, na Copa do Brasil 2024. Doce Doce. Somos a solução em panificação. Olha, Diego, fazia tempo que eu não via um jogo durar 2 horas e 10 minutos. Normalmente um jogo de futsal 1 hora e 40, né? É, normalmente 1 hora e 40, mas aí a gente teve seguramente o primeiro tempo passou um pouquinho de 1 hora. O segundo tempo também provavelmente vai se aproximar, de, acho que não vai passar de 1 hora, mas aí coisa dos 55 minutos a gente vai ter sim seguramente nessa partida, nesse segundo tempo. Então, 2 horas, não vamos usar o termo de bola rolando, né? Porque quando tem muito tempo assim, não é porque o jogo parou demais, o Rodobó entrou demais em quadra, teve muitas algumas faltas, né? A gente viu que as duas equipes praticamente estouradas em faltas no primeiro tempo. Sim. Então, isso vai parando muito, vários atendimentos, né? E isso não é bom pro jogo, né? Esse tempo. Não fica legal, né? Pra partida, pra quem tá comendo em casa, até pro próprio desgaste físico do jogador, mas também fazia muito tempo que eu não participava de um trabalho desse aí com 2 horas apenas de jogo, né? Ô, Diego, pré-jogo. Você já viu acontecer algum gol de bola parada? No jogo hoje? É, já viu algum gol de bola parada? Não. Pois é, porque eu nunca consegui entender essa expressão do futebol, do futsal, porque se a bola tá parada, ela não vai pro gol, né? Exatamente, né? Enfim. Faz sentido, né? Porque a bola tem que estar em movimento para dar o gol, faz, né? Faz sentido, né? Faz sentido. Mas enfim, foi uma expressão criada aí no futsal e no futebol. Para mim, se a bola tá parada, ela não atravessa a meta, então não tem sai como do lugar, né? Exatamente, né? Mas enfim, a bola tem que estar em movimento. Mas é uma expressão criada aí pelo futsal e pelo futebol para designar o que é um gol depois de uma bola parada, né? Que é o escanteio, que é a falta, que é o tiro livre, enfim. Mas quando a bola tá parada, não entra, né? Olha só, chegando o Sampaio Futsal, uma jogada pelo lado direito, apenas protegeu o goleiro Pablo, e na verdade encostou, aí escanteio. E outra coisa que vamos enaltecer, porque a equipe do Sampaio, no primeiro tempo e no segundo tempo, cometeu 4 faltas e passou mais de 10 minutos sem cometer uma única falta. É, bem observado, tá 4-3 em faltas nesse momento, faltam 36 segundos. Uma boa opção agora, uma boa oportunidade para o Sampaio Futsal. Vai tentar o chute de longa distância. O Vitinho, a bola ficou em cima do Matheus Cauã. É lateral pelo lado esquerdo. É pressão do Sampaio Futsal. O time da casa acredita na vitória. Aí está o Fernando na beira da quadra aguardando para entrar. Um abraço para o pessoal que está acompanhando. Sean Davi, dia 11, o Profeta e Vitinho vão estar na abertura da Copa de Inverno em Cocal, da estação no Piauí. Já fez a cobrança Sampaio Futsal. Aí o capitão Denier. 20 segundos. Vai gastando tempo, parece que está acomodado com o resultado. Na verdade, acho que vai jogar por uma bola. É que agora é aquele momento, né? Precisava se expor um pouco mais antes, agora é assim. Se expõe, então o gol não tem tempo para mais nada. Não tem tempo para mais nada, então, é verdade. Então também vai usando nesse momento a inteligência, a equipe do Sampaio, para pelo menos jogar, né, ter o empate, né, não sair tão de certa maneira, de entre aspas, né, como já falei antes, na desvantagem para jogar o jogo da volta. Um abraço para o Santa Luzia, time de Cajueiro da Praia. Aí o som. Passe para o Gui. Volta com o som. Vai acabar o jogo. Lançamento lá na frente com o Gui. Consegue o escanteio. 3 segundos, né? Valeu a insistência na jogada do Gui, conseguiu o escanteio, 3 segundos, tem a posse de bola, tá conseguindo o empate fora de casa, o Ceará, o jogo de volta no ginásio Vozão vai ser no dia 21 de abril. Escanteio pelo lado direito, já tá ali o Parma para fazer a cobrança. É rolar, chutar e acabar o jogo. Vamos ver. Andou lá atrás com o som. A finalização dessa bola passa muito perto. Momento em que 0 cronômetro. Vamos ver, a arbitragem não sinalizou o fim da partida. Faltam milésimos ali de segundo para terminar o jogo, né? Agora sim,
Termina o jogo. Final de partida. Sampaio Futsal 3. Jijoca Ceará também 3. Primeiro jogo do mata-mata da Copa do Brasil. Jogo de volta no dia 21 de abril no ginásio Vozão, no estado do Ceará. Parabéns aí às duas equipes pelo belo resultado. Até aqui a gente vai acompanhar os melhores momentos dessa segunda etapa e os comentários de Diego Della Costa. Adolfo, a partida toda foi uma partida muito equilibrada, né? Nenhuma equipe se sobressaiu sobre a outra com uma larga vantagem. Teve alternâncias durante os períodos de jogo. Uma hora o Ceará era melhor, outra hora o Sampaio que era melhor, e assim foi indo, né? O destaque é que a equipe do Sampaio teve força para buscar uma certa reação numa bela jogada trabalhada aí de bola nesse segundo tempo, e a equipe do Ceará principalmente perdeu um pouco daquela qualidade de jogo, aquele toque de bola, porque o João César também não atuou na segunda etapa, né? Acabou sentindo algum problema físico ali, também não pôde participar. Mas agora fica tudo para o segundo jogo, que promete muito, promete ser mais um duelo bastante equilibrado. De um lado, o Ceará, que joga em casa, tem apenas a vantagem do seu torcedor. Se persistir empate no tempo normal, a gente vai para a prorrogação. Empate na prorrogação vai para os pênaltis. Já para a equipe do Sampaio, né, se quer o tempo normal também, não tem vantagem para nenhum lado para o outro, então acredito que teremos um jogo muito equilibrado. Veja, Adolfo, que teremos um jogo que será muito estudado, porque como a vitória já tira, né, a equipe das penalidades da prorrogação, acaba ficando não querendo se expor. Então acho que a gente vai ter um jogo bastante equilibrado no próximo dia 21. Valeu, Diego, um abraço pra você. Valeu, Adolfo, obrigado, Wina, que esteve conosco, obrigado a você que esteve em casa, e a gente se encontra na próxima quarta-feira aqui na tela da CBFS-TV. Um abraço pra você que acompanhou nossa transmissão, empate 3-3 entre Sampaio Futsal e Ceará, e até a próxima. Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós. Na Cressol, tudo começa por você. Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro.